Muito boa noite, senhoras e senhores. É com grata satisfação que nós abrimos essa terceira noite da Conferência Nacional sobre Termo Circunstanciado de Ocorrência registrado pela Polícia Militar no Brasil. Antes de anunciar as autoridades presentes, como presidente do Instituto Brasileiro de Segurança Pública, eu gostaria de agradecer especialmente aos nossos 1.408 conferencistas inscritos e presentes pelas plataformas Zoom e Facebook, em transmissão simultânea para todo o Brasil. Nesse momento, infelizmente, os senhores e as senhoras puderam ver no final do vídeo, nós gostaríamos de registrar a nossa solidariedade de todos os irmãos das polícias militares, irmãos e irmãs das polícias militares de todo o Brasil, com a esposa e as filhas de nosso amigo e eterno comandante-geral da Polícia Militar do Estado de São Paulo, Sua Excelência o Coronel Eliseu Eclair Teixeira Borges.
que depois de uma batalha contra um câncer, faleceu na data de hoje. Pelo que eu peço a todos, em sinal de respeito e registrando esse momento triste, um minuto de silêncio de todos os conferencistas e nossos convidados. Senhoras e senhores, mais uma vez, muito boa noite a todos que ingressam agora. Mais uma vez, o nosso respeito, os nossos sentimentos pela passagem na data de hoje do coronel Eliseu Eclair Teixeira Borges. Eliseu Eclair Teixeira Borges foi comandante-geral da Polícia Militar do Estado de São Paulo num dos momentos mais complicados e complexos, exatamente quando nossa corporação e as outras forças de segurança sofreram os ataques do primeiro comando da capital no ano de 2006. Ele foi comandante-geral no período de 2004 até janeiro de 2007. O José Eclair Teixeira Borges era uma pessoa extremamente sintonizada com políticas públicas, tanto que até hoje era envolvido na gestão da administração pública estadual e também municipal. Ele, que era morador de Bauru, uma cidade importante do interior do estado de São Paulo, e, como eu disse, deixa lá sua esposa, deixa três filhas e toda a família. E nós gostaríamos de, em nome do Instituto Brasileiro de Segurança Pública e, com certeza, em nome de todos os que aqui estão, irmãos de farda e irmãos de armas de todo esse nosso Brasil, de nos solidarizar. Eu anuncio que, nesta noite, nós teremos a apresentação de três corporações. Falarão exatamente nessa ordem. Inicialmente, uma das polícias militares que se notabiliza por ser pioneira nessa concepção, que é a lavratura de termos circunstanciados pelas polícias militares, que é a Polícia Militar do Paraná, trazendo conosco aqui o nosso querido Major Walter, ele que foi designado pelo comando-geral daquela corporação, e tendo à frente também como entidade representativa dessa corporação, Sua Excelência o Coronel Assunção. Na sequência, nós teremos a apresentação da Polícia Militar do Piauí, e quem fará a apresentação dos nossos palestrantes será o nosso diretor estadual do Instituto Brasileiro de Segurança Pública, lá no estado do Piauí, o doutor e major da Polícia Militar, Reginaldo Canuto, que se acha também conosco. Eu gostaria de agradecer também o apoio dele, que é do estado da Bahia, nosso associado, o doutor Wildson Correia. Minhas saudações, em seu nome eu saúdo todos os nossos companheiros do Instituto Brasileiro de Segurança Pública. Por fim, nós teremos a apresentação do estado do Ceará. Sejam todos e todas muito bem-vindos. Eu passo agora rapidamente a fazer um breve anúncio das autoridades que fizeram o protocolo eletrônico, e anuncio que estarão entre nós, alguns já estão entre nós, Sua Excelência o Coronel da Polícia Militar do Piauí, Rubens da Silva Pereira, ele que atualmente é secretário de Estado da Segurança Pública daquele estado do Piauí. Também entre nós, por representação, Sua Excelência o Coronel Euler de Assis Chaves, que é presidente do Conselho Nacional dos Comandantes Gerais das Polícias Militares e Corpos de Bombeiros Militares do Brasil. Sejam todos bem-vindos. Também falará conosco hoje, em nome da Polícia Militar do Piauí, Sua Excelência o subcomandante Azor, seu microfone está mutado, viu? Seu microfone está mutado. Alguém deve ter apertado o mute ao aí, mutou até ao mim, né? Então, me perdoem, mas peço que os que estão me assessorando tomem cuidado com relação a isso. Seguindo, então, no protocolo, eu saúdo Sua Excelência, o Coronel Marlon Jorge Teza, que é o presidente da Federação Nacional das Entidades de Oficiais Militares Estaduais, a FENEME,
a qual também é afiliada afiliado ao Instituto Brasileiro de Segurança Pública, e Coronel Marlon se faz representar nesse ato pelo Coronel da Polícia Militar de Santa Catarina, Marcelo Martins Hipólito. E, por fim, eu anuncio, como uma das autoridades que muitos vêm nos prestigiando, Sua Excelência, o vereador por São José do Rio Preto, sede do Instituto Nacional de Segurança Pública, o Coronel Jean Charles de Oliveira Diniz Cerbeto, ex-comandante da região da Polícia Militar aqui em nossa região. Bom, feitas as apresentações, prestados os nossos respeitos ao Coronel Eclair, eu passo a palavra nesse instante ao Major Walter, da Polícia Militar do Paraná, que fala, em nome do comando daquela corporação sobre a experiência pioneira daquele estado. E um estado de que eu guardo bastante carinho, porque foi aí que, no ano de 2008, eu cursei o curso superior de polícia em parceria com a Universidade Federal do Paraná. Portanto, diplomado em ambas as casas de ensino, a vetusta Academia do Guatupé, como doutor em segurança pública e também pela Universidade Federal do Paraná, como especialista na mesma área. Walter, é um prazer ver os companheiros com esse maravilhoso brasão que segue logo atrás aí, representando a sua corporação. A palavra é sua, fique à vontade. Muito obrigado. Boa tarde, boa noite, Coronel. Boa noite a todos. Eu gostaria de, por deferência, né, passar a palavra ao Coronel Assunção, que é o presidente da nossa Associação dos Oficiais do Paraná, para que faça a abertura dos trabalhos aqui pelo Paraná. Por gentileza, Coronel Assunção. Acho que o senhor está com o microfone desligado, Coronel. Coronel Assunção, eu acho que deve ser algum cabo ou microfone, porque no sistema o senhor não está mudo. E nós falávamos há pouco, né? Então deve ter sido alguma intercorrência de agora. Verdade. Então, Coronel Azor, com a sua permissão, então vamos iniciando, vamos tocando por aqui. Vamos fazer a apresentação. Peço só um minutinho dos senhores aí para compartilhar aqui a nossa tela. Bem, senhores, uma boa noite a todos. Inicialmente é uma grande satisfação estar aqui compartilhando um pouco das experiências do Paraná, né, com esse grupo tão seleto. Gostaria de início, né, agradecer e também registrar o apoio, né, do Coronel Hudson Leôncio Teixeira, que é o nosso comandante-geral da Polícia Militar do Paraná, né, e agradecer o Instituto Brasileiro de Segurança Pública, né, e parabenizar também por este evento, brilhante evento aí, que está se realizando nesse mês de julho, né? Dando seguimento, diante dos objetivos do evento, senhores, que é o de apresentar boas práticas, né, para a simplificação da persecução penal e da integração das polícias militares, nós faremos um breve histórico, né, do TCO, do Termo Circunstanciado na Polícia Militar do Paraná. Trataremos também do boletim de ocorrência unificado, da integração com o Poder Judiciário, né, e da mediação comunitária e do termo circunstanciado mobile, além de outras iniciativas, né, que estão sendo desenvolvidas pelo Estado do Paraná. Na imagem ali, os senhores podem ver, né, o mapa do Estado do Brasil, né, com as polícias militares que já lavram o termo circunstanciado, que foi recentemente atualizado pela FENEME, né, para incluir o Estado do Mato Grosso, que felizmente, aí iniciou o trabalho de lavratura do termo circunstanciado nesse mês, inclusive foi divulgado aqui no evento dessa conferência. Falando um pouco do histórico, senhores, a Polícia Militar do Paraná começou a lavratura do termo circunstanciado no ano de 1996, através do Batalhão de Polícia Ambiental e também no litoral do estado, durante a Operação Verão. Diante dos excelentes resultados alcançados nessa experiência, né, inicial, no ano 2000, o nosso saudoso comandante, Coronel Guaraci Moraes de Barros, encaminhou então um expediente ao Tribunal de Justiça, solicitando apoio e informando, né,
que seria feita uma expansão e regulamentado a lavratura do termo circunstanciado na Polícia Militar do Paraná. Na ocasião, o comandante afirmou, como os senhores podem ver aí neste ofício histórico, né, que a Polícia Militar já estava lavrando o termo circunstanciado em vários municípios do Estado, né, com eficiência e credibilidade, e que esses excelentes resultados alcançados nessa experiência inicial, né, fazia com que a Polícia Militar estava habilitada, né, a dar seguimento e expandir a lavratura do termo circunstanciado. Em resposta a este ofício do comandante, do nosso comandante, à época, o Tribunal de Justiça afirmou que inexistia inconstitucionalidade ou qualquer tipo de ilegalidade no fato da Polícia Militar lavrar os termos circunstanciados em todas as comarcas do Estado. Então, foi com base nesse parecer, né, naquele mesmo ano 2000, que foi lavrado ou editado a primeira diretriz do Comando-Geral sobre termo circunstanciado na Polícia Militar do Paraná, regulamentando e estabelecendo, então, os requisitos, né, os procedimentos que deveriam ser observados para a lavratura do termo circunstanciado. É preciso registrar, senhores, que tivemos muita resistência nesse início, né, da lavratura do termo circunstanciado no Paraná. Resistências internas, externas, mas que gradativamente isso foi sendo superado. A implantação do Boletim Unificado em 2005 foi um marco no nosso sistema de segurança pública estadual. Conforme podemos ver nessa imagem aí ao lado, o Boletim 01 foi lavrado no dia 22 de dezembro de 2005, na cidade de Paranaguá, no litoral do estado. Vejo na parte inferior, né, no campo Providência da Autoridade Policial. Essa não é uma providência do delegado, como alguns poderiam até pensar, né, quando vê essa expressão. Não, essa é uma providência adotada pela autoridade policial que está lá na rua, na viatura, né? Aquele policial que está compondo a equipe de serviço policial militar. Ou seja, ele lança nesse campo quais são as providências que serão adotadas ali no local. No caso, por exemplo, se fosse uma lavratura de um termo circunstanciado, ele lançaria neste campo essa providência. Na nossa visão, senhores, a implantação do boletim unificado trouxe diversas vantagens para o sistema de segurança pública estadual. A sua implantação permitiu a integração dos bancos de dados, né? Antes, cada polícia tinha o seu banco de dados separados. Com a unificação desse banco, né, a análise criminal passou a ser mais confiável, considerando que agora nós tínhamos um banco único, as informações estavam no mesmo lugar. Gerou, senhores, uma facilidade para o cidadão, que para registrar uma ocorrência poderia e pode hoje ir tanto na Polícia Civil quanto na Polícia Militar, né? Contribuindo, na nossa visão, para a diminuição da subnotificação criminal. Por conta dessa integração também, o sistema permite que haja uma remessa eletrônica do boletim de ocorrência diretamente para a delegacia, né, sem a necessidade de entrega de documentação ou envio da documentação por uma outra, por um outro caminho. E além disso, senhores, o boletim de ocorrência, como a gente chama de BOU, né, o boletim de ocorrência unificado, ele passou a ser efetivamente a notícia crimes do inquérito, tanto para a Polícia Civil quanto para a Polícia Militar. Na verdade, senhores, sem o boletim de ocorrência unificado, não se inicia nenhum procedimento policial no Paraná, seja ele um termo circunstanciado, um auto de prisão em flagrante ou um inquérito policial, tanto por crime comum quanto por crime militar. No início de 2010, 2011, a corporação iniciou os trabalhos, né, para a informatização ou se tornar eletrônico a remessa dos procedimentos para o judiciário. Então, em 2013, a corporação instituiu uma comissão para desenvolver um sistema que permitisse a remessa eletrônica de inquéritos e auto de prisão em flagrante para o judiciário. Mas foi em 2015 que nós conseguimos fazer a remessa eletrônica do auto de prisão em flagrante delito por crime militar à justiça militar. E utilizando dessa mesma ferramenta, desse mesmo canal, né,
Em 2016, foi possível, então, implantar o termo circunstanciado eletrônico, com uma remessa de metadados diretamente para o judiciário, né? E não somente envios de documentos ou PDFs, né? Em 2017, o comando da corporação criou um comitê gestor do termo circunstanciado, visando, né, qual seria a atribuição desse comitê? Normatizar e acompanhar a implantação, né, e a expansão do termo circunstanciado eletrônico para todas as unidades da corporação e municípios do Estado. E ainda no ano de 2017, foi implantada então a tramitação eletrônica dos pedidos de diligências do Judiciário para a Polícia Militar. Com isso, fechou o ciclo completo de polícia, como a gente costuma dizer, né? Considerando que do início da ocorrência até o arquivamento do processo ou outra providência processual, não existe outra instituição no meio do caminho, apenas a Polícia Militar e o Poder Judiciário. E por fim, em 2018, então, a Polícia Militar conseguiu expandir o termo circunstanciado eletrônico para os 399 municípios do Estado, né? E assim, a partir daquele ano, não existe mais trâmite de documento físico para o Judiciário, apenas no meio eletrônico, por meio dessa integração dos sistemas. A ferramenta ou sistema que permite essa integração é o EPROC, o Sistema Eletrônico de Procedimentos da Polícia Militar do Paraná. Essa tela que os senhores estão vendo é a tela inicial do sistema. Por meio dele, é possível lavrar o termo circunstanciado e instruir o auto de prisão em flagrante delito e o inquérito policial militar. Com isso, é possível fazer oitivas, elaborar documentos, salvar audiência por vídeo, acompanhar o andamento processual já na fase judicial, dentre outras funcionalidades que a gente pode detalhar mais à frente. Mas só para citar um caso para os senhores, o acordo de não persecução penal, acho que todos sabem, com a entrada em vigor, né, da alteração que aconteceu no Código de Processo Penal, criou-se o Instituto do Acordo de Não Persecução Penal. No Paraná, o Ministério Público tem ofertado aos militares estaduais que estão indiciados em algum tipo penal militar essa possibilidade de um acordo, né, um acordo de não persecução penal. O Judiciário ou o Ministério Público, quando propõe esse acordo, ele retorna para a instituição mediante, então, uma diligência para que seja feita essa oferta, essa proposta ao policial militar indiciado, né, se ele aceita ou não esse acordo de não persecução penal. E esse acordo retorna para o Judiciário via sistema EPROC. Então, o sistema EPROC, ele faz essa ligação entre o nosso sistema de boletim de ocorrência, termo circunstanciado e o Poder Judiciário através do PROJUD, né, que é o Processo Judiciário Eletrônico. Senhores, na nossa visão, o EPROC apresenta diversas vantagens para a corporação, né, como a gestão dos dados, a emissão de relatórios, permite ainda a remessa do termo circunstanciado eletrônico para o Judiciário, né, como já foi dito, possibilita a integração e a interação com o PROJUD em tempo real, né? Por conta dessa integração, são enviados metadados e não apenas arquivos em PDFs, ou seja, esses metadados podem ser aproveitados no âmbito do Judiciário, não há necessidade de ser redigitados no âmbito do Poder Judiciário. E, além disso, ele permite o agendamento da audiência de forma imediata, no caso do termo circunstanciado, né? Inclusive com a disponibilização do número do processo judicial. O cidadão sai do local da ocorrência ou da unidade policial militar com o número do processo ao qual ele vai responder ou ao qual ele tem que comparecer em juízo. Ainda tratando das vantagens do EPROC, como é utilizada a certificação digital, né, o EPROC utiliza a certificação digital, isso confere segurança e autenticidade na informação, né? Além disso, o EPROC permite a remessa e o retorno das diligências ao órgão que lavrou o termo circunstanciado, né? O EPROC permite ainda, senhores, acessar o repositório de decisões judiciais, possibilitando, então, um planejamento, né, mais adequado da atividade policial. Permite também que o policial militar solicite as perícias necessárias no termo circunstanciado, né?
Porém, no caso das perícias relacionadas droga para consumo, senhores, o próprio policial militar, na condição de perito nomeado, né, um perito ad hoc para aquele ato, ele lavra o auto de constatação provisória da droga, que agiliza o processo e desonera a polícia científica para realizar outras perícias mais complexas, né? Dessa forma, acreditamos que o EPROC, na nossa visão, pelo menos, está alinhado com a proposta do novo Código de Processo Penal, que nos foi apresentado, inclusive, aí no primeiro dia da conferência pelo Coronel Miller, né? Na medida em que possibilita o registro da ocorrência em um sistema integrado, solicitação das perícias, né, ao órgão competente para a realização de perícias, e, no caso de eventuais complementações ou diligências, elas são feitas pelo órgão que lavrou o termo circunstanciado. Então, no caso do Paraná, o termo circunstanciado lavrado pela Polícia Militar, se houver a necessidade de complementação, esse termo circunstanciado retorna à Polícia Militar. O termo circunstanciado lavrado pela Polícia Civil, idem, né? Retorna para a Polícia Civil. Agora, senhores, apresentaremos alguns números, né, do termo circunstanciado no estado do Paraná. Com base nos últimos 3 anos, a Polícia Militar do Paraná lavrou, em média, 21 mil termos circunstanciados por ano. Os senhores vejam ali que até durante o mês de julho, até o mês de julho, melhor dizendo, já foram lavrados 11.300 termos circunstanciados. No segundo gráfico, no gráfico ao lado, temos o percentual de boletins que resultaram em termo circunstanciado no ano de 2020. Vejam que em 66% das ocorrências criminais atendidas pela corporação resultaram em termo circunstanciado. Logo, é possível afirmar, né, que em 66% das ocorrências policiais, a PM já faz o ciclo completo de polícia. Aqui, senhores, podemos verificar, então, agora os desdobramentos do termo circunstanciado na fase judicial. Os dados, eles são referentes ao ano de 2021, tá? Na cidade de Londrina, que fica na região norte do estado. Com essa ferramenta, o comandante da área, ele consegue visualizar em tempo real o resultado dos termos circunstanciados encaminhados pela Polícia Militar. Vejam que na maioria dos termos circunstanciados, a título de curiosidade, né, ocorre a transação penal e, em segundo lugar, nós temos a extinção da punibilidade. Veja, ter o conhecimento dos desdobramentos do seu trabalho, né, gera uma satisfação para o militar estadual, né? Considerando que, no modelo tradicional de polícia, ele simplesmente entregava o cidadão na delegacia e não sabia os encaminhamentos seguintes. O que aconteceu, né? O que houve? Houve ou não responsabilização daquela pessoa encaminhada? Com essa integração, o policial militar pode ver o resultado do seu trabalho. Já no caso da administração policial militar, né, no caso da corporação, ela pode corrigir eventuais distorções e planejar melhor as ações de polícia ostensiva, né? É o caso, por exemplo, da extinção da punibilidade, né? Por que está acontecendo essa extinção da punibilidade? Qual é o motivo que isso está acontecendo? Será que está acontecendo algo na nossa fase policial, algo que está sendo feito incorreto ou que está faltando algum documento ou alguma providência, né? Então, isso permite um planejamento conjunto com o Poder Judiciário na resolução desses problemas. Bom, é isso aí. Trataremos agora, senhores, sobre a questão da mediação comunitária, que é um projeto novo na corporação, na Polícia Militar, foi decorrente de um convênio firmado com o Poder Judiciário em 2018, né? E através desse convênio é possível realizar curso de mediação judicial aos policiais militares, além da criação e instalação dos núcleos de mediação comunitária, os chamados NUMECs, né? Esses NUMECs são instalados dentro da unidade policial militar. Até o presente momento, a Polícia Militar do Paraná possui 3 NUMECs, um na cidade de Toledo, outro em Ponta Grossa e outro em Francisco Beltrão. Esses núcleos de mediação comunitária, eles funcionam como um posto avançado do judiciário dentro da organização policial militar. Nós podemos ver nessa imagem aí, que ilustra o slide, né,
a entrega do prêmio Asofepar de Boas Práticas, que foi conferido ao NUMEC de Toledo. Essa premiação ela foi desenvolvida, né, pela nossa Associação dos Oficiais do Paraná, a Asofepar, o que gerou, inclusive, essa publicação no site do Tribunal de Justiça, conforme a gente vê aí na imagem. Seguindo, senhores, a mediação comunitária no Paraná é um projeto inspirado no modelo da Polícia Militar de São Paulo, né, que foi pioneira, uma das pioneiras a utilizar essa ferramenta. Ela pode ser, a mediação, né, ela pode ser pré-processual, é quando não há uma ilicitude, ou ela pode ser processual, né, quando existe um termo circunstanciado de ocorrência. Neste caso, após o termo circunstanciado chegar nos juizados especiais, preenchidos os requisitos para a mediação de conflitos, os autos são encaminhados ao NUMEC da unidade policial militar, lá dentro do batalhão da Polícia Militar, onde o policial militar mediador entra em contato com os envolvidos, né, os convidando para uma audiência de mediação. Nessa mediação, em sendo frutífera essa mediação, ela é lavrada, então, uma ata do acordo, né, desse acordo, a qual segue para homologação judicial e, após isso, o acordo adquire o status, né, de título executivo judicial, podendo ser, inclusive, executado judicialmente caso haja o descumprimento desse acordo. Ainda sobre esse tema, senhores, procurando, então, disseminar os princípios e métodos de resolução de conflitos, foi realizada no ano passado, em parceria com o Tribunal de Justiça, a capacitação de mais de 11 mil policiais militares, utilizando-se, obviamente, da ferramenta de ensino à distância. Outro ponto, senhores, é o termo circunstanciado mobile. No ano passado, a corporação adquiriu a ferramenta, a qual já é utilizada por outras polícias militares do Brasil. Esse sistema ele está em fase de implantação, né, e ele permite o cadastramento, o atendimento e o despacho de ocorrências, além da lavratura do termo circunstanciado. O projeto piloto deve ser lançado já nos próximos dias na cidade de Apucarana. E a expectativa é que até o final do ano nós estejamos, então, implantado em todo o estado essa ferramenta. Com esse sistema, a Polícia Militar pretende agilizar o atendimento e aumentar o tempo de atividade preventiva, dentre outras vantagens, né? Com o termo circunstanciado mobile, né, o cidadão vai sair do local da ocorrência sabendo o número dos autos, para qual juizado, né, foi distribuído aquele termo de circunstanciado, o endereço eletrônico da audiência, né, a chave de validação e data da audiência virtual no juizado, conforme os senhores podem observar aí na imagem ao lado. Lembrando que hoje, senhores, mesmo sem o termo circunstanciado mobile, né, após a lavratura do termo circunstanciado eletrônico, o cidadão já sai do local com o termo de compromisso de comparecimento, constando todas essas informações. Por fim, senhores, gostaríamos de compartilhar três iniciativas que são frutos, né, da integração com o Poder Judiciário e com outros órgãos. A primeira delas diz respeito ao projeto Biometria nos Estádios. Por meio dessa parceria, né, o clube de futebol, ele, no momento que o cidadão vai comprar o ingresso para ir ao jogo, o clube se compromete a coletar a biometria do torcedor. Com base nessa biometria, o sistema faz uma busca no banco de mandados. Com isso, a Polícia Militar já recebe previamente a relação das pessoas com restrição, né, ou com algum mandado em aberto. No dia do jogo, né, no momento que o cidadão vai ingressar no estádio, a catraca trava, né, e uma equipe da Polícia Militar é chamada, então, para encaminhar esse cidadão. Desde o início dessa parceria, só para os senhores terem uma ideia, já foram efetuadas 72 prisões, né, 72 pessoas, seja por mandado de prisão em aberto ou por outras restrições. Seguindo, outra iniciativa, né, que teve um ótimo resultado foi o projeto Biometria na lavratura do termo circunstanciado, senhores. Nesse caso, né, no momento da lavratura do termo circunstanciado, era coletada a biometria dos envolvidos
para confrontar com o banco de dados do Instituto de Identificação e também do DETRAN, visando consultar se havia mandado de prisão em aberto também, e se, ou se o cidadão não estava com a sua carteira de habilitação suspensa ou cassada, né? Um outro exemplo que está no slide aí à direita, que é a integração do sistema Bateu Projude, conta com essa mesma, por conta dessa mesma integração com o Poder Judiciário, foi implantado então o agendamento eletrônico da audiência de conciliação, que é feito através do Boletim de Acidente de Trânsito Eletrônico, conhecido como Bateu. Aqui no Paraná a gente deu o nome de Bateu, Boletim de Acidente de Trânsito Eletrônico. Através dessa ferramenta, né, o cidadão que se envolve em um acidente de trânsito, em sendo ele sem vítimas de pequena gravidade, pode fazer o boletim pela internet e, ao final, na mesma plataforma, o sistema oferece a opção de marcar uma audiência de conciliação nos juizados especiais cíveis. Então, se ele assinalar essa opção, se ele concordar e aceitar essa opção, o sistema realiza o agendamento automático dessa audiência no juizado e aí envia o BATEU, o boletim de acidente, para o judiciário. Nesse caso, é preciso registrar que a audiência ela é realizada por integrantes do juizado, tá, senhores? Não é feita por policiais militares. A participação da Polícia Militar é apenas na integração do sistema. Bom, é isso, senhores, por hora. Na nossa visão, para finalizar, a gente acredita que a integração é um dos caminhos para aumentarmos a nossa eficiência e prestarmos um serviço de qualidade ao cidadão. Temos que ter em mente, na nossa visão pelo menos, que não somos uma ilha, né, isolada no oceano. Nós fazemos parte de um sistema de segurança pública que precisa estar integrado com outros órgãos, com outras instituições. É isso, senhores. Eu agradeço a oportunidade, desejando aí uma ótima noite a todos. Passo a palavra ao coronel Assunção, se tiver em condições. Coronel Assunção está em condições? Por favor, coronel, para suas considerações também. Coronel Assunção parece estar sem. Eu estou tentando. Ele me disse que estava voltando, reconectando. E, bom, já está entre nós aqui. A palavra é sua, comandante. Ainda está mudo. Acho que se tirar o cabo, talvez fique melhor. Suponho. Tira do computador também, por favor. Só desplugar ele, aí libera. Se for notebook, ele fica perfeito. Tomou, meu Deus, Tomou um pouquinho de suquinho? Coronel Assunção, agora sim. WhatsApp, Titi, posso? Tem alguém com o telefone aberto? Só um segundo, Coronel. Muta todo mundo aí. Posso dar para ele? Tu não come, não. Por alguma razão, o seu microfone não está funcionando. Mas a gente deixa logo em seguida, tá? O senhor vai estar conosco. Logo em seguida, a gente passa a palavra. Eu parabenizo mais uma vez o Major Walter e toda a sua corporação. Eu, quando conheci a experiência aí, ela ainda era bastante tímida, mesmo a capital Curitiba, ela não registrava os termos circunstanciados, só no interior, e ver esse avanço que vocês deram ao longo de praticamente uma década é algo que entusiasma certamente as nossas demais corporações. Eu passo a palavra nesse instante agora, peço que faça uso dela, o nosso diretor estadual do Instituto Brasileiro de Segurança Pública, o Major Reginaldo Canuto, doutor pela Universidade Federal daquela em Políticas Públicas, por aquela corporação. Reginaldo Canuto, está em condições?
E, por gentileza, pode fazer uso da palavra e apresentar os colegas da Polícia Militar do Piauí que farão a exposição. Reginaldo Canuto, com a palavra. Boa noite a todos. Boa noite, presidente, a todas as autoridades, a quem saúdo, através do coronel Rubens, secretário de Segurança do Estado do Piauí. Parece ter um probleminha, não teve acesso, mas se faz presente, ou pela nossa transmissão pelo Zoom, ou pelo YouTube, tem me comunicado pelo WhatsApp. Sem mais delongas, vou direto ao currículo do nosso conferencista, né? Coronel Souza Filho. E vai fazer a apresentação do Estado do Piauí, da experiência do tempo circunstanciado de ocorrência. Herotildes Messias de Souza Filho ingressou na Polícia Militar do Piauí em 1993. Tem o curso de formação de oficiais, 93 a 95, no estado de Goiás. Bacharelado em Direito, concluído em 2009. Tem um curso de especialização em Gestão de Segurança Pública, em 2006. Tem diversos cursos na área de operações especiais, citar só alguns: cursos de operações de choque, Batalhão de Choque do Pará, em 99. Curso de assalto tático e resgate de reféns, também no estado do Pará, em 2002. Curso de operações especiais em Goiás, em 2002. Curso de gerenciamento de crise e controle de operações especiais, em 2005, no Rio de Janeiro. Atualmente, é o subcomandante geral e chefe do Estado-Maior. Sem mais delongas, passo a palavra ao nosso conferencista, né? O senhor Coronel Souza Filho, subcomandante da Polícia Militar do Piauí. Não sei se ele já estava... Estou aqui, Canuto. Pronto, Canuto. Comandante, só liberar o seu microfone. Se puder ajustar um pouco a câmera, está um pouco baixa a câmera. Um pouquinho mais, por favor, para ficar bem legal na gravação. Vai ficar registrado. Ah, ótimo, perfeito. Muito obrigado, seja muito bem-vindo, comandante. A palavra é toda sua. Obrigado, Reginaldo. Boa noite a todos. Quero agradecer aqui ao Major Canuto, né, pela rápida apresentação. Né, e quero cumprimentar a todos aqui na pessoa, Coronel Azor, presidente aqui do Instituto Brasileiro de Segurança Pública. É muito grande, né, apresentar aqui depois essa explanação maravilhosa aqui do Major Walter, da PM do Paraná. Mas vamos dar o nosso recado, nossa experiência na construção do termo circunstanciado de ocorrência aqui no nosso estado. Só um momentinho, por gentileza, para eu compartilhar aqui a apresentação. Todos estão conseguindo visualizar. Canuto, eu pergunto se está conseguindo visualizar a apresentação. Souza Filho, tá perfeito, só que tem que expandir, tá no modo slide lado a lado. Agora só... Isso, perfeito. Aí, maravilha. Maravilha. Agora, perfeito. A bola é sua. Ok, obrigado. Então, vamos começar aqui, né? Então, o que é o TCO aqui, a nossa experiência no termo circunstanciado de ocorrências aqui na construção aqui no estado do Piauí? Ela teve início no ano de 2018, especificamente no mês de outubro, com a recomendação do Ministério Público do Estado do Piauí.
Essa iniciativa esteve à frente uma promotora de justiça chamada doutora Luana, que construiu esse processo e culminou com o procurador-geral aqui do Estado, na época o doutor Cleandro, e fez essa recomendação ao comandante-geral da corporação. Dessa recomendação, no mês de novembro, surgiu dois decretos do governo do Estado. Um que autorizou a Polícia Militar do Estado de Piauí a lavrar o termo circunstanciado de ocorrências nos crimes de menor potencial ofensivo, bem como também a lavratura do boletim de ocorrência, tá? Que, infelizmente, não estamos igual ao Paraná, mas é um processo em construção pelo nosso secretário de Segurança Pública, Coronel Rubens Pereira, que é formado aí na Academia de Polícia Militar do Guatupê, para se transformar num boletim de ocorrência unificado. Este é o caminho que estamos seguindo. Então, diante desses dois decretos do governo do Estado, na sequência veio uma portaria do comandante-geral que estabeleceu as normas gerais para a lavratura de TCO em todo o estado do Piauí. E, lógico, tivemos uma disputa judicial, né, pela Associação dos Delegados da Polícia Civil, que foi resolvida através do provimento do Tribunal de Justiça já em dezembro de 2018, e ratificou a legalidade da lavratura do termo circunstanciado de ocorrência pela Polícia Militar. Tudo isso, todo esse caminho está no site aí da nossa corporação, está disponível para todos, basta acessar a aba TCO. Como somos uma polícia ainda sem grandes recursos, né? Logicamente que começamos o termo circunstanciado de ocorrência fazendo isso através de formulários, né? E vocês vão observar aí no site da corporação que todos esses formulários estão disponíveis para todos os nossos policiais em todos os rincões dos 224 municípios do nosso estado. Tá? Então, começamos com essa capacitação ainda no mês de dezembro, né? No mês de dezembro, nós começamos com essa capacitação e demos início à lavratura do termo circunstanciado de ocorrência aqui na capital, né? E os pontos fortes que observamos no termo circunstanciado de ocorrência realizado pela corporação, né? Fortalecimento da autoridade policial militar no local do fato, né? Dando uma melhor eficiência no serviço de segurança pública prestado por nossos policiais militares em todos os 224 municípios, né? A elevação da paz social através da penalização dos infratores, tá? E, consequentemente, a diminuição da impunidade. Isso percebeu-se claramente durante esses praticamente 3 anos aqui, com o ano de 2021, com a lavratura. Efetividade do policiamento é um ponto que nos trouxe aqui, o TCO, principalmente pela presença do policiamento ostensivo nos municípios, bem como também nas grandes cidades, principalmente aqui na capital, que as viaturas não se ausentavam, né, da sua área para se deslocar a uma delegacia ou então a uma central de flagrantes e lá permanecer durante horas, né, para ser registrado e lavrado esse termo circunstanciado de ocorrência. E economicidade, né? Evitou grandes deslocamentos, principalmente no interior do estado. Como é um estado muito grande, a maioria dos municípios não tem a presença de um delegado de polícia, o que remetia grandes deslocamentos e, consequentemente, a ausência do policiamento naquele município, né? Trazendo isso aí uma grande economia para o erário público. Bem como também facilitou a não permanência nas centrais de flagrantes das delegacias aqui do nosso estado. Então, o TCO para nós também é efetividade. Veja o fluxo antes. Então, o cidadão ligava para 190 ou para uma das nossas viaturas.
a viatura atendia aquela ocorrência, tinha que conduzir tanto a vítima como o infrator à presença de, um delegado de polícia civil. De lá, esse infrator era liberado, né? E, consequentemente, a viatura voltava para a sua área de policiamento. E hoje não. Lá se lavra o termo circunstanciado de ocorrência no local do fato e de lá, em virtude da integração com o Poder Judiciário, o cidadão já sai de lá com dia e horário de comparecer ao juizado especial em relação à videoconferência através às audiências através de videoconferência. Então, os municípios começamos a lavratura do TCO pela nossa a capacitação para todos os nossos 6 mil policiais na ativa aqui da corporação. Então, TCO também foi capacitação e ainda continua sendo cadeira de todas as nossas disciplinas, os cursos de formação e atualização de conhecimento. Então, em 6 meses foram ministrados mais de 2 horas de instrução operacionais, mais 2.400 policiais militares foram capacitados, né? Esse é o inicial para a lavratura do TCO em todos os 224 municípios do nosso estado. Uma boa parte desses municípios ainda continua a lavratura através de formulários, porém, estamos expandindo o mobile, foi uma parceria, uma integração que a gente teve com o Ministério Público do Trabalho, e foi doado um recurso que culminou na aquisição desse sistema mobile, que hoje está iniciando na PM do Paraná. Então, em abril de 2019, a gente recebeu essa tecnologia e começamos a implementar ela tanto aqui na capital como nas grandes unidades aqui do interior do estado, o que facilitou por demais a produtividade e a confecção do termo circunstanciado de ocorrência, bem como o atendimento e despacho de nossas viaturas. Então, TCO também é produtividade, como a gente apresenta aqui nessa linha temporal. Começamos realmente, após a capacitação, em janeiro de 2019, a gente vai perceber um acréscimo e uma certa constância na confecção desse termo circunstanciado por nossos policiais militares. E, em virtude da pandemia, que veio aqui realmente com medidas bastante restritivas a partir de agosto de 2020, a gente percebeu uma diminuição na lavratura dos termos circunstanciados de ocorrência, em virtude das medidas restritivas, em virtude da pandemia. E agora, com a pandemia quase mais ou menos estabilizada, a gente vê que o povo está voltando à sua rotina e, consequentemente, percebe-se um acréscimo já no termo, na lavratura de termos substanciados de ocorrência por nossos policiais militares. Então, de 2019 a junho de 2021, nós temos 9.219 TCOs realizados aqui pela corporação. Aqui a gente apresenta aqui a natureza dos principais TCOs, né? Vem como, em primeiro lugar, a perturbação do sossego, a posse de drogas, os delitos de menor potencial ofensivo contra as pessoas, a questão do meio ambiente, crimes de trânsito e também, em virtude da pandemia, houve um acréscimo muito grande à questão das infrações de saúde pública. Esses são os números aqui da nossa produtividade. Em relação à economicidade, a gente, só para ilustrar, isso aqui é meramente ilustrativo, antes do termo circunstanciado de ocorrência ser realizado, a gente pegou uma guarnição nossa com 3 policiais militares, um sargento, um cabo e um soldado, somamos os salários, e chegamos aí a uma equivalência de hora trabalhada por essa guarnição, por essa equipe, por essa patrulha, né? Então,
temos os dados aqui da capital e do interior, pegamos um batalhão que fica mais distante aqui da central de flagrantes do nosso estado, que é o 13º Batalhão. Então, num percurso de ida e volta, dá em torno aí de 31 quilômetros à central de flagrantes e, geralmente, levando em consideração os dias da semana, bem como também os finais de semana, gastados em torno de 3 horas na central de flagrantes. Então, o custo operacional antes aqui na capital era em torno de R$ 211,00. E no interior do estado, a gente pegou um município do extremo sul do nosso estado, que é a região de Santa Filomena. Então, ida e volta para se lavrar um simples termo circunstanciado de ocorrência, percorria-se 289 quilômetros, com um tempo de permanência aí de praticamente 7 horas. Tá? Tempo de permanência no distrito mais próximo, que era uma cidade de Gilboés, como o tempo de deslocamento, chegando a um custo operacional aí de R$ 610,00, levando em consideração somente o combustível. E depois do termo circunstanciado de ocorrência com a tecnologia mobile que implementamos aqui no estado, isso tudo se resumiu, tanto na capital como no interior, num gasto operacional meramente ilustrativo, novamente, de R$ 19,79. Bem, a nossa experiência, nós temos mostrado, avançamos aqui no ano de 2021, através de uma parceria com o Tribunal de Justiça do nosso estado, e também estamos integrados com o Poder Judiciário na questão do envio desses termos circunstanciados de ocorrência, bem como os delitos militares, diretamente para o Poder Judiciário através da plataforma do Tribunal de Justiça, que ele utiliza aqui para a gente, que é a questão do PJE, com certificação digital. Então, isso está sendo implementado nesse ano, facilitando também a questão do encaminhamento para o Poder Judiciário. Tá? Então, é isso. Uma explanação simples, rápida, da nossa corporação. Praticamente em 2 anos e meio, nós conseguimos implementar tudo isso e alcançar esse aparato tecnológico, que é o grande sonho de grandes corporações, que é a tecnologia mobile, que se encontra embarcada em todas as nossas viaturas e na grande maioria dos nossos municípios aqui do estado. Fica aqui nosso muito obrigado. Estamos disponível aqui na corporação para qualquer outro detalhe. Agradeço a apresentação do Coronel Souza Filho, subcomandante-geral e chefe do Estado-Maior da Polícia do Piauí. Muito obrigado pela disponibilidade. E antes de passar a palavra ao presidente do Instituto Brasileiro de Segurança Pública, Coronel Azon, eu gostaria de fazer, por dever de justiça, alguns agradecimentos. Agradecer ao coronel da Polícia do Estado de São Paulo, Elias Miller da Silva, e ao coronel da Polícia de Santa Catarina, Marcelo Martinez Hipólito. Ambos foram ao Estado do Piauí em 2018 e ministraram palestras sobre o TCO. E foi muito importante. Inclusive, numa dessas palestras, estava a promotora, que também faço um agradecimento, e foi lembrada pelo subcomandante, pelo Coronel Souza Filho, a promotora Luana Azeredo. Foi muito importante nesse processo de implantação do TCO. Então, faço essas justas homenagens, assim como, à época, o presidente da Associação dos Oficiais, o tenente-coronel Carlos Pinho, presidente da MEP, que solicitou, que convidou os dois oficiais já citados. Então, muito obrigado a todos esses que contribuíram para a implantação, contribuíram para a implantação do TCO na Polícia Militar do Piauí. E passo a palavra ao nosso presidente, Coronel Azon. Bom, eu gostaria de, antes de passar a palavra para o Coronel Assunção, da Polícia Militar do Paraná, da Associação dos Oficiais, eu gostaria de parabenizar a Sua Excelência, o senhor subcomandante da Polícia Militar do Piauí, não só pela apresentação, mas especialmente
pela definição de uma política pública em tão curto espaço de tempo e com tamanha intensidade de qualidade. Os nossos humildes, mas extremamente sinceros parabéns a esse valoroso Estado. Eu lhe saúdo, deixo o nosso abraço à Sua Excelência, o senhor secretário de Segurança Pública, já anunciado no protocolo logo ao início, e Sua Excelência, vosso comandante-geral da Polícia Militar do Piauí. E vocês têm aí um homem de elite, né? Reginaldo Canuto, um major que representa muito bem o vosso Estado em toda a comunidade acadêmica e é, já de há muito, um associado do Instituto Brasileiro de Segurança Pública. Boa noite, Sousa Filho, muito obrigado. Eu chamo agora, eu estou tentando o contato aqui via WhatsApp, mas eu chamo o colega da Polícia Militar do Ceará, que abra o microfone, se apresente para que a gente possa, em seguida, ter a exposição do Estado do Ceará. Seu microfone acho que não está aberto. Ok, todos me escutam? Ok. Ok, boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar todas as autoridades presentes, né? Cumprimento de uma forma muito especial o professor Dr. Azul Lopes da Silva Júnior, né? Presidente e fundador do Instituto Brasileiro de Segurança Pública, em nome do qual cumprimento e parabenizo a todos que fazem parte, né, do Instituto Brasileiro de Segurança Pública, né? Gostaria de dizer para vocês que é uma honra estarmos participando deste importante evento, né? Nós fomos incumbidos desta missão de apresentar para os senhores, né, como se encontra, né, a implantação dos TCOs aqui no estado do Ceará, diferentemente das polícias que já se apresentaram, né, a polícia do Paraná e a polícia do Piauí. Nós ainda estamos engatinhando. É bem verdade que nós começamos a lavrar os TCOs aqui no estado do Ceará, no interior. Inclusive, o oficial responsável pela implantação, né, desses TCOs aqui no interior do estado do Ceará é esse que vos fala, né? Tudo começou em cima de dificuldades, né, de dificuldades que nós encontramos ao assumirmos aqui uma unidade militar do interior, a exemplo da polícia do Piauí, né, da nossa co-irmã do Piauí. Quando nós assumimos aqui o comando de uma companhia do interior, a gente também tinha as mesmas dificuldades. Nós tínhamos dificuldade para lavrar o TCO na delegacia. Aqui as delegacias só funcionavam de segunda a sexta, né, durante o dia. À noite não tinha delegacia funcionando. Final de semana também nós não tínhamos delegacia para lavrar os TCOs. Então, em cima dessas dificuldades, né, a gente se reuniu com o juiz local e o promotor local, o Ministério Público, né? E eles entenderam, né, que a lei nos dava competência para lavrar todos os TCOs, né, desde 1995, né, que a lei 9099 é de 1995. Né? Então, eles entenderam que a gente poderia lavrar esses TCOs, não dependia mais da Polícia Civil. Né? Então, ele baixou uma portaria, né, e em cima dessa portaria a gente começou a trabalhar. Então, assim, eu vou. A nossa apresentação vai ser um pouco diferente das demais polícias, né? Por quê? Porque as demais polícias já estão com os TCOs implantados, né, em todo o estado, né? Nós aqui vamos mostrar a nossa realidade, os senhores vão ver, os senhores vão perceber que nós começamos a lavrar em 2018, mas de lá para cá, a nossa expansão foi muito tímida, mas não conseguimos ainda implantar em todo o estado, né? E os senhores vão entender por que não está implantado em todo o estado. Porque, diferentemente das demais polícias, a mudança aqui na nossa polícia ela está vindo de baixo. Então, quando a mudança vem de baixo, a dificuldade é maior, né? Então, a gente está aqui praticamente segurando esse projeto, né, para não deixar ele morrer. Apesar de que isso é um caminho sem volta, né? Não tem mais como as polícias militares voltar, não tem mais como as polícias militares deixarem de lavrar esses TCOs, até porque isso aí é uma obrigação legal que nós temos, né? Se a gente for entender que a nossa competência ela está lá na lei 9099 de 1995 e que algumas polícias não estão lavrando TCO desde 1995,
Então, em tese, as polícias militares estão cometendo crime, né? Estão deixando de cumprir com, seu, com a sua obrigação legal, né? Estão prevaricando, né? Em tese. Né? Então, eu vou agora abrir aqui a minha apresentação, a apresentação da nossa polícia, né? E a gente vai procurar ser o mais objetivo possível. Todos visualizam o nosso slider? Perfeito, é só expandir logo abaixo lá, né, na tela. Ok. Todos visualizam agora? Perfeitamente. Pronto, a gente vai começar com o nosso vídeo institucional, né? Apresentando a nossa polícia aí para o Brasil inteiro, né? Coronel Eduardo, habilite seu áudio, por favor. Não, não pode deixar, não é o áudio, não. O áudio dele está bem habilitado. É outro clique. Vai ficar complicado agora. Está perfeito. Pode deixar seguir as imagens. Não é o áudio. Bem, o título da nossa apresentação é o termo circunstancial de ocorrência na Polícia Militar do Estado do Ceará, né? Vou me apresentar agora para os senhores, né? Eu sou o Tenente Coronel Eduardo, eu atualmente comando, né, uma companhia independente no interior do Estado do Ceará. Essa companhia, ela se localiza na região norte do nosso estado. Inclusive, essa área que eu comando, ela faz divisa com o estado do Piauí, né? Com a nossa polícia do Piauí. Por a gente estar situado numa divisa de estado, a gente faz muitas operações conjuntas, né, com a polícia do Piauí. Então, gostaria de parabenizar aí os nossos representantes da polícia do Piauí, né, e dizer que nós estamos aqui à inteira disposição dos senhores. Né? Bem, o nosso projeto de implantação, né, dos TCOs aqui no nosso estado, né, a exemplo das polícias pioneiras, né, a gente se espelha muito, a gente dividiu aqui o nosso plano de expansão do estado do Ceará em 3 etapas, né? Nós temos aí a primeira etapa, que é o planejamento e preparação, temos aí a segunda etapa, que é a implantação propriamente dita, né? E a terceira etapa, que é justamente a avaliação e a consolidação, ou seja, essa terceira etapa é após, já considerando que foi implantada, né? Depois, a partir dessa implantação, a gente definiu, né, os nossos objetivos pretendidos, né, que esses objetivos pretendidos são os mesmos das demais polícias, né? Em seguida, eu vou falar da implantação da laboratório do TCO pela nossa Polícia Militar do Estado do Ceará. Vou mostrar para os senhores o cenário atual da laboratório de TCO da nossa polícia, né? E vou finalizar mostrando alguns dados estatísticos, né, dos TCOs lavrados na área da 3ª C do 3º Batalhão Policial Militar, sediado em Camusim, que é justamente a companhia que eu comando, que hoje é a companhia independente, como fosse um batalhão provisório, né? É o local onde nasceu os TCOs aqui no estado do Ceará, né? E finalizo com a minha conclusão. Bom, a implantação dos TCOs nos estados
no Brasil, né? A gente busca, o objetivo é comum, a gente busca um novo contexto, né? A gente busca o nosso exercício pleno da nossa competência constitucional e infraconstitucional, né? Tendo em vista que os TCOs a gente está lavrando por conta de uma lei, né? A gente está se baseando muito pelas experiências exitosas, né, da lavratura dos TCOs em outras polícias do Brasil, principalmente a polícia de Santa Catarina, polícia do Rio Grande do Sul, Rondônia, o próprio Paraná. Né? E temos aí o caso da segunda CPM, barra terceira CPM, né, que é a pioneira da história da Polícia Militar do Estado do Ceará. Né? Essa segunda CPM, barra terceira CPM, era a antiga terceira companhia do terceiro batalhão policial militar que eu comando atualmente, e foi onde surgiu, né? Bom, o plano de expansão, esse plano de expansão ele vai ter como coordenador geral o nosso comandante geral, né? Isso aí seguindo o exemplo das demais polícias, né? Em 2018, né, nós começamos a lavrar os TCOs aqui na nossa área, e o comandante geral, na época, ele criou um grupo gestor, né, por meio da portaria 085, certo? Ela foi publicada no dia 4/5/2018, né? Justamente para esse grupo gestor fazer um estudo da implantação dos TCOs aqui no estado do Ceará, né? Baseado nessa portaria, foi montada essa comissão. Essa comissão ela foi composta na época por nove oficiais, da qual eu fiz parte. Esses oficiais fizeram a viagem para o estado de Santa Catarina para conhecer a experiência exitosa daquele estado, né? Aproveitando essa oportunidade, agradeço demais a receptividade que nós tivemos daquele estado, né? Na época, eu tive a oportunidade de conhecer o Coronel Martinez, né? Foi quem nos recepcionou, nos deu total apoio, nos mostrou como é que funcionava os TCOs no seu estado, né? Então, a gente saiu de lá com bastante entusiasmo, né? Para trazer a experiência de Santa Catarina para o nosso estado, né? Nesse plano de expansão, né, está previsto aí em cada OPM, tanto a nível de batalhão como de companhia e pilotão, né, um oficial gestor e uma praça auxiliar. Nosso plano de expansão, a exemplo das demais polícias, né, ele se dividiu em três fases, né? Nós temos a fase do planejamento e preparação, né, a fase da implantação propriamente dita e a terceira fase, que é a avaliação e consolidação, né? Após chegarmos em Santa Catarina, né, nós nos juntamos, né, e elaboramos um manual de TCOs aqui da Polícia Militar do Estado do Ceará, né? Esse manual hoje é a nossa principal diretriz de procedimento, né? Nele onde nós vamos buscar os modelos dos TCOs, a fundamentação legal, né? É nele onde nós tiramos qualquer dúvida, né? Está previsto ainda nesse planejamento de preparação, né? Está previsto que a CIOPS, que é a nossa coordenadora integrada de operações de segurança, ela disponibiliza o sistema mobile nas viaturas, né? Vale frisar que o nosso estado já dispõe desse sistema mobile. O que está faltando agora é só implantar o sistema mobile, né? Adaptar o sistema mobile para as viaturas, né? Com o desenvolvimento dos formulários, né, dentro do mobile, né, do sistema mobile. Né. Está previsto também esse planejamento e preparação que a nossa Academia Estadual de Segurança Pública ela implante de vez na sua grade curricular, né, o ensino da lavratura dos TCOs. Né, isso aí deve ser implantado tanto na formação de soldado, do soldado ao oficial. Isso aí é uma realidade, mas não podemos perder essa oportunidade, né? E ainda nessa fase de planejamento e preparação, também está prevista a impressão dos formulários e material didático, né? Está previsto também nesse planejamento e preparação nos reunirmos, né, com o Poder Judiciário e Ministério Público, né, a fim de alinharmos, né, as ações, né, relacionadas à lavratura do termo circunstanciado de ocorrência no nosso estado. Também está previsto nesse planejamento e preparação uma reunião preparatória com todo o efetivo, né? Objetivando qualificar os nossos homens, né, para a lavratura do termo circunstancial de ocorrência. Né? E já na fase da implantação, está previsto a capacitação centralizada para os oficiais gestores,
a capacitação local para todo o nosso efetivo da OPM, né? E em seguida a implantação da lavratura dos TCOs nas OPMs, né? Lembrando que tudo isso seguido de uma avaliação das etapas, né? Já na fase da avaliação e consolidação, está prevista uma reunião de avaliação geral do processo de implantação, né? Essa reunião ela vai ser coordenada pelo nosso comandante-geral, comandante de batalhões e companhias, oficiais gestores das OPMs, né? E a nossa Academia Estadual de Segurança Pública, a ESP. E ao final de tudo isso, deverá ficar pronta uma versão final da diretriz, né? Que regulará a lavratura do TCO no âmbito da PMCE, da Polícia Militar do Estado do Ceará. Os nossos objetivos pretendidos, a exemplo das demais polícias, são os mesmos, né? Nós temos aí o atendimento ao cidadão no local da infração, né? Não havendo deslocamento até a delegacia para a lavratura do termo circunstanciado, né? E por muitas vezes não é realizado naquele momento, tendo o cidadão que retornar posteriormente para o término do procedimento. Nós temos aí a celeridade no desfecho dos atendimentos policiais, né? Em benefício do cidadão. Temos aí a satisfação do cidadão, né, com a nova forma de pleno atendimento, né, ou seja, aquele atendimento mais célere e efetivo, menos onerosa e burocrática, garantindo os direitos da vítima e do infrator. Temos ainda a redução da sensação de impunidade, proporcionando maior e melhor prestação jurisdicional para todas as camadas sociais, causado pelo número elevado de prescrições dos delitos, de menor potencial ofensivo, que ocorreu na forma da atuação anterior. Temos ainda a redução do tempo de envolvimento das guarnições policiais nas ocorrências, né? Isso aí possibilita a ampliação de ações de caráter preventivo e não somente de resposta a solicitações. Temos ainda a questão da manutenção do aparato policial em sua área de atuação, né? Não havendo aquela necessidade do deslocamento da guarnição para a delegacia. Temos ainda a liberação da polícia judiciária para os serviços de maior relevância, né? Então, percebemos aí que as duas polícias ganham com essa nova realidade, né? A Polícia Civil, no caso, ela vai ficar liberada para investigar os delitos de maior potencial ofensivo, né? Captura de foragidos, né? E outras atividades típicas de polícia judiciária, né? E temos ainda a economia de horas de trabalho pelos policiais militares e rodoviários federais, evitando deslocamentos para as delegacias de polícia judiciária. Temos ainda ligada à economia, né? A economia, a questão das horas de trabalho dos policiais civis e federais, né? Desobrigados de repetição do termo circunstanciado já lavrados pelos policiais militares e rodoviários federais. Temos a economia dos bens e recursos do Estado, né? Como combustível, pneus, desgaste das viaturas de forma geral, pois evitará deslocamentos desnecessários para as delegacias de polícia judiciária, permanecendo no local de policiamento ostensivo. E temos a redução dos riscos de acidente em decorrência de longos deslocamentos às delegacias, garantindo a integridade física dos policiais, né, e das partes envolvidas na ocorrência. Pronto, agora a gente vai falar um pouco sobre a implantação da lavratura dos TCOs na Polícia Militar do Estado do Ceará. Bom, a gente vai falar agora do processo de evolução, né? Dentro desse processo de evolução, os senhores vão entender, vão perceber como nós começamos, né? E que fase nós nos encontramos atualmente, né? Bom, nós tivemos aí uma pequena queda de internet, aí eu vou agora avançar aqui os slides para a gente continuar de onde nós paramos, né? Bom, nós paramos aqui no processo de evolução, né? Eu estava dizendo que o termo circunstanciado aqui na Polícia Militar do Estado do Ceará teve início no dia 6 de janeiro de 2018. Então, nosso primeiro TCO foi lavrado no dia 6 de janeiro. Percebo que foi antes da Polícia Militar do Piauí, né? O Estado do Piauí começou depois da gente e hoje já se encontra com a implantação praticamente consolidada em todo o Estado, né? E a gente ainda continua engatinhando.
Então, o primeiro TCO foi lavrado no dia 6 de janeiro de 2018, na cidade de Camusim, né? Cidade onde é sediada a companhia que eu comando até hoje. Né? É previsto no artigo 69 da Lei Federal 9095, né? Que instituiu os juizados especiais cíveis e criminais do Brasil, o TCO é um registro de um fato tipificado como infração penal de menor potencial ofensivo. A gente considera infrações penais de menor potencial ofensivo para os efeitos desta lei as contravenções penais, né? E os crimes a que a lei comine pena máxima não superior a 2 anos, né? Por enquanto, né? Que aí nós estamos aguardando aquela mudança na lei que foi falada pelo Coronel Mira, né? Se Deus quiser, vai dar certo. Cumulado ou não, como outro, né? O documento, inclusive, trata-se de uma espécie de boletim de ocorrência, né? Onde o boletim de ocorrência é o gênero e o terceiro é uma espécie, né? Mas com algumas informações adicionais, tendo em vista que serve de peça informativa para o juizado especial criminal. De forma inédita e pioneira em todo o estado do Ceará, policiais militares de Camusim passaram a lavrar seus próprios TCOs, né? Seus próprios termos circunstanciais de ocorrência, né? Após a edição e publicação dessa portaria, né? Número 8, datada de 14 de dezembro de 2017, assinado pelo excelentíssimo senhor juiz de direito, Antônio Osto Frota. Na época, era o titular da segunda vara criminal da comarca de Camusim. Essa portaria número 8, ela se baseou na constitucionalidade, né, e legalidade da lavratura do termo circunstancial de ocorrência pelo policial militar que atendesse o cidadão. Né? Isso aqui já está praticamente bastante difundido, mas a gente vai repetir aqui. Né? Essa legalidade ela é defendida no meio jurídico pela comunidade. Nós temos aí a comunidade jurídica, né, que defende a legalidade dos TCOs lavados pelas polícias militares do Brasil. Né? Nós aí temos o Colégio dos Desembargadores e Corregedores Gerais de Justiça do Brasil, Associação Nacional dos Membros do Ministério Público, Comissão Nacional de Interpretação da Lei 9099 de 95, Coordenadores de Juizados Especiais, Conselho Nacional do Ministério Público, que é o CNMP, Conselho Nacional de Justiça. Temos ainda diversos provimentos, né, nos estados brasileiros, aí, provimentos dos tribunais de justiça de vários estados, como de Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Paraná, São Paulo, né? São Paulo, Rondônia, Alagoas, Sergipe, Goiás, Pernambuco, Rio Grande do Norte, Ceará, Piauí, né? Temos ainda decisões, né, do Superior Tribunal de Justiça, decisões monocráticas e em plenário do STF, né? Em julgamento no plenário virtual do STF, encerrado no dia 27 de junho de 2020, ano passado, na ação direta de inconstitucionalidade 3807, impetrada pela Associação de Delegados de Polícia do Brasil, tendo como relatora a ministra Carmen, os ministros, por maioria, né, divergente o ministro Marco Aurélio, né, assentaram o entendimento que a lavratura do termo circunstanciado de ocorrência, né, do artigo 69 da Lei 9099 de 95, não é ato de polícia judiciária. No trecho do voto da ministra relatora, né, ministra Carmen, afirmou o seguinte: considera-se que o termo circunstanciado não é procedimento investigativo, mas peça informativa com descrição detalhada do fato e as declarações do condutor do flagrante e do autor do fato, a de 3807, a DEPOL. Pode-se perceber, então, né, dos excertos acima, que o excelso Supremo Tribunal Federal não considera a existência de investigação no termo circunstanciado, tão somente o registro administrativo de um fato ocorrido, que não se enquadra como crime e que, na forma da Lei Federal 9099/95, permite a adoção de medidas decorrentes pelo policial que atender a ocorrência, né, no vetor do cidadão. O meio jurídico brasileiro considera que o artigo 2º da Lei 9099/95 impõe uma interpretação sistemática da expressão autoridade policial, dando competência para a lavratura do termo circunstanciado de ocorrência a outros agentes públicos previstos no artigo 144 da Constituição Federal, regularmente investido na função de policiamento. No caso, o artigo 69 da Lei 9099/95, né? Então, a exemplo dos policiais militares, né, policiais rodoviários federais, etc. Essa dita portaria número 8, né, de base, serviu de base e impulsão para o Tribunal de Justiça do Estado do Ceará publicar no dia 26 de fevereiro de 2018, né, ou seja, um mês depois do início aqui das lavraturas dos TCOs na nossa região, por intermédio do excelentíssimo senhor desembargador Francisco Darival Bezerra Primo, na época era o Corregedor-Geral da Justiça do Ceará, o provimento 03,
que autorizava o recebimento pelos juízes criminais dos termos circunstanciais de ocorrências confeccionados por policiais militares e rodoviários federais. No dia 2/5/2018, né, o mesmo Tribunal de Justiça do Estado do Ceará publicou o provimento 08, né, novamente por intermédio do excelentíssimo senhor desembargador Francisco Darival Bezerra Primo, que veio alterar a redação do provimento 03, o anterior, autorizando os magistrados dos Juizados Especiais Criminais e os demais juízos, né, com competência criminal do Ceará, a receber, mandar distribuir e processar os termos circunstanciais de ocorrências, TCO, para o fim de deflagrar procedimentos de natureza penal por policiais militares regularmente investidos na função de policiamento, né, conforme define o artigo 69 da Lei 9995. Em sua decisão, o desembargador Francisco Darival Bezerra Primo destacou que a participação dos policiais militares e rodoviários federais, além de desburocratizar o procedimento, proporcionará maior celeridade à formação dos TCOs enviados ao Poder Judiciário. O próprio artigo 2º da Lei 9099/1995 assevera que as demandas sobre o rito sumaríssimo orientam-se pelos critérios da oralidade, simplicidade, informalidade, economia processual e celeridade, buscando sempre que possível a conciliação ou a transação. Com base no posicionamento jurídico atual, e nos exemplos de outros estados brasileiros, né, no pioneirismo da lavratura dos TCO na área da terceira CIDO do terceiro BPM, como sim, atualmente segunda CPM para a terceira CPM, e bem como nos inúmeros benefícios que a lavratura desses termos circunstanciados por parte de policiais militares poderão trazer para a população, o então excelentíssimo senhor comandante-geral da Polícia Militar, na época o coronel Ronaldo Mota Viana, publicou no boletim do comando-geral número 82, datado de 4/5/2018, a portaria 0800 que eu falei anteriormente, né, instituindo a comissão gestora para a implantação do termo circunstanciado de ocorrência lavrado pela Polícia Militar em todo o estado do Ceará. Essa comissão gestora, a qual eu fiz parte, né, ela teve como resultado dos trabalhos a elaboração do manual de lavratura do termo circunstanciado de ocorrência da Polícia Militar do estado do Ceará. Bem, eu trouxe agora para os senhores, né, essa estatística, né, para vocês entenderem como foi que começou tudo na região que eu comando, né? Nós lavramos o primeiro TCO no dia 6 de janeiro, né? Começamos de uma forma tímida, né? Nós terminamos um mês com 13 TCOs lavrados, né? Essa área que eu comando, ela compreende 5 cidades, né? Então a gente começou de uma forma tímida ali, ainda tentando aprender, buscando experiência das outras polícias, ligando para oficiais de outros estados, tirando dúvidas, né, lendo, pesquisando. Então, tivemos que treinar o nosso efetivo, né? Então, nós conseguimos lavrar no mês de janeiro 13 TCOs, né? 13. Quando foi em fevereiro, essa quantidade de TCOs começou a cair, né? E só foram lavados 3 TCOs. Por quê? Porque em fevereiro, como começou a briga com a Polícia Civil, né? Então, quando a Polícia Civil tomou conhecimento que a PM, né, que a minha companhia estava lavrando os TCOs, então começou o que aconteceu nos outros estados, né? Começou aquela briga, abriu-se inquérito contra policiais militares e alguns policiais foram intimados para ser ouvidos na delegacia, né? De tal forma que essa briga se acirrou e no mês de março, que foi o ápice dessa discussão, né, dessa briga jurídica, né, no mês de março, não foi lavrado nenhum TCO. Né? A partir do mês de março, né, com o apoio que nós recebemos, né, tanto da Justiça como da própria instituição, a gente começou a impulsionar novamente a lavratura desses TCO. Né? Então, conseguimos fazer, foi feito 3 em abril, em maio aumentou para 14, em junho já aumentou para 42, e daí não parou mais. Certo? Então, daí esse gráfico, né, começar com 13, zerar e depois aumentar de novo, né? Então, em seis meses, devido a essa fase inicial, né, nós conseguimos lavrar 75 TCOs, né? Em 2018, o mapa do Brasil tinha a seguinte configuração, né? Os senhores verificam aí a quantidade de estados que lavravam, né, os TCOs, né? A quantidade de estados que não tinham perspectiva de lavrar TCO,
No mapa aí, o senhor percebe que o Ceará estava em vermelho, né? Ou seja, não existe, não tinha perspectiva de lavatório de TCO aqui no Ceará. Com a minha chegada nessa região que eu comando, né? A gente fez essa reunião com o juiz e o promotor da cidade, e ele baixou essa portaria e a gente começou a lavrar esses TCOs, de tal forma que hoje o Ceará mudou de cor, né? Não está mais no vermelho, né? Hoje ele se encontra na cor azul claro, né? Ou seja, tá com menos de 50%, né? Da implantação dos TCO nos seus municípios, né? O senhor já observa no mapa aí a região que eu comando, essa região que está verdinha aqui, né? Que compreende 5 cidades, no caso, as cidades são Camusim, Granja, Martinópolis, Barroquim e Chaval. Sempre foi uma repercussão na época, repercussão na imprensa, né? Nós temos aí algumas reportagens aí, tiveram que entrevistar o desembargador na época, saiu nos jornais locais. Então, a repercussão foi muito grande aqui na imprensa, né? Bom, agora a gente vai falar um pouco do cenário atual da lavratura do TCO na PMCE. O estado do Ceará possui 184 municípios, né? Desses 184 municípios, somente 13 cidades lavram o termo de circunstância de ocorrência, né? No caso, Camusim, Granja, Martinópolis, Barroquinha, Chaval, Santa Quitéria, Hidrolândia, Catunda, Moceu Tabosa, Nova Russas, Ipueiras, Poranga e Ararendá. Aí são as 13 cidades que hoje lavram os TCOs, né? Essas 13 cidades, todas elas, os TCOs foram implantados pela minha equipe, né? O que foi que aconteceu? A gente lá começou a lavrar na nossa região. Os oficiais que comandavam essas demais cidades, né, entraram em contato com a gente, se mostraram interessados. Aí foi o que nós fizemos, montamos uma equipe e passamos a visitar cada uma dessas cidades, né? Durante essa visita que nós fizemos, nós fizemos um treinamento com o efetivo, né, com o efetivo dessas cidades, né? Levamos a nossa experiência, né, para todos eles, né? Mantivemos contato com o juiz local, com o Ministério Público local, de tal forma que eles entenderam, né, entenderam o grande benefício desse projeto, e essas cidades conseguiram implantar os TCOs também. Então, a gente aqui no Ceará está fazendo o trabalho formiguinha, né? Formiguinha. A mudança está vindo de baixo para cima. Então, o que é que nós estamos fazendo? Nós estamos fazendo visitas a cada uma dessas cidades, né, do interior, conversando com o juiz, conversando com o promotor, mostrando para ele a realidade do estado, mostrando para eles a realidade dos outros estados do Brasil, né? De tal forma que a gente consegue convencê-los, né? E durante essa conversa que a gente tem com eles, a gente deixa bem claro para eles que nós não estamos pedindo nenhum favor a eles. Nós estamos dizendo para eles que nós temos competência. Quem nos dá competência para lavrar o TCO é a lei. Então, a gente procura esclarecer para eles que a gente está cometendo um crime porque nós não estamos cumprindo o que a lei determina, que é lavrar tudo nos TCOs. Então, nós estamos com essas 13 cidades lavrando os TCOs, né? De 13 para 184 municípios, está longe, né? Então, eu vi aí que o estado do Piauí começou a lavrar pela capital. A gente aqui está começando pelo interior. Ninguém sabe quando é que vai chegar na capital e região metropolitana, né? Então, o processo aqui está sendo inverso, né? Então, a implantação da lavratura dos TCOs em toda a área da nossa companhia trouxe inúmeras conquistas, né? Tanto para nós aqui do local, como para a corporação de uma forma geral. Dentre as quais podemos citar mudança cultural de comportamento, resultados positivos no serviço, valorização profissional, eficácia no serviço de segurança pública, aumento da sensação de segurança com a diminuição da impunidade, né? Valorização do policial militar como autoridade policial e sua capacitação para mediação, resolução de conflitos, né? E o oficial como peça-chave da mudança, né? Nós temos aí agora, né, o fluxo de envio dos TCO nos demais estados do Brasil, né? Nos demais estados do Brasil, a Polícia Militar atende a ocorrência, né? Ao atender a ocorrência, ela lavra o TCO na própria viatura, né? Após a lavratura desse TCO, encaminha o TCO à OPM, né? Via sistema. Lá na OPM, o oficial gestor vai revisar o TCO, em seguida, ele insere o TCO no sistema e encaminha o TCO à GECRI, né? Esse aí é o fluxo que a gente tem conhecimento que ocorre nos demais estados, né? Agora os senhores vão ver o fluxo do Ceará, como é que está sendo. O atual fluxo do envio de TCO no Ceará, veja como é que está sendo. A Polícia Militar atende a ocorrência, leva as partes para o quartel, olha aí, uma coisa que ninguém quer, né? Porque aí nós estamos transferindo o problema de um cartório para outro. Ninguém quer isso, a gente quer que o TCO seja lavrado na própria viatura.
para poder a gente atingir um objetivo que todos querem, né? Que é a celeridade, a questão de rapidez no atendimento, né? Então atualmente ele está fazendo assim. Por isso ele teve ocorrência, conduz as partes para o quartel, né? que não é o ideal. Lá no quartel a gente lavra o TCO, né? Esse TCO, após ser lavrado, o oficial gestor, no caso da minha área, eu sou o oficial gestor, eu faço a revisão do TCO, para ver se não tem nenhuma ilegalidade, não tem nada de errado. Após a revisão desse TCO, agora aqui nós estamos, agora aqui nós tivemos uma grande conquista após essa revisão do TCO pelo oficial. É, aqui no estado do Ceará, a gente conseguiu da justiça a liberação do sistema eletrônico da justiça. Então, o que é que nós fazemos? A gente, após revisar o TCO, nós mesmos jogamos o TCO no ESAG da justiça, que é o sistema de automação da justiça, né? Que é o sistema eletrônico da justiça. Então, a gente pega esse TCO, né? Escaneia, né? A gente, por meio de um certificado digital, a gente acessa o sistema do Tribunal de Justiça, lança esse TCO no tribunal, no sistema do Tribunal de Justiça, que é o ESAG, e após lançar esse TCO no sistema do Tribunal de Justiça, que é o ESAG, esse TCO já gera um número de processo, né? E já fica lá disponível para a justiça, bem como para as partes, né? Então, com relação a isso aqui, nós estamos avançados, né? Com relação a esse contato direto com a justiça. Não existe mais aqui no estado do Ceará aquela situação que nós enfrentamos no início, de pegar o TCO e deixar o papel lá no fórum. E deixar o papel no fórum, né? Entregar lá na secretaria do fórum, e aquele papel depois ser analisado e ser julgado, né? Aquele procedimento ser julgado. Então, hoje a gente só lava o TCO, escaneia e já lança no sistema eletrônico do Tribunal de Justiça. E lá a própria justiça já tem acesso, né? E faz o devido julgamento, né? Então, encaminha o TCO AGECRIM, o meu do ESAG, que é um sistema eletrônico. É, vale ressaltar que aqui no estado do Ceará, a Polícia Civil, quando ela lava o TCO dela, ela lava no sistema da Secretaria de Segurança Pública, que é o CIP, certo? Então, ela preenche lá o formulário do CIP, né? Esse CIP, né, que está disponível para a Polícia Civil, ele já está devidamente conectado a esse ESAG, certo? Esse ESAG é e automaticamente eles não trabalham mais com papéis. Já a Polícia Militar, não, ela precisa ter acesso a esse CIB, né? Então, ano passado, nós passamos um mês desenvolvendo, adaptando esse CIB da Polícia Civil para a Polícia Militar. Então, o CIB da Polícia Militar hoje, ele está totalmente adaptado para a Polícia Militar, né? Só que ele não foi colocado em prática ainda, né? Na época que nós desenvolvemos o projeto do CIB lá, adaptado para a Polícia Militar, já com esses TCOs da Polícia Militar, né, ele ficou pronto, mas houve uma mudança de gestão na Secretaria de Segurança Pública, né, e esse projeto está lá até hoje e não foi colocado em prática, né? Então, por esse projeto não estar em prática, então hoje a Polícia Militar tem o seu modelo e a Polícia Civil tem um dela. Mas aí, quando esse CIP for liberado para nós, vai ser um modelo único para as duas polícias, né? Então, o CIP está diretamente conectado a esse ESAG. Vou mostrar para os senhores agora alguns dados estatísticos que nós levantamos aqui na nossa área, né? Após a implantação dos TCOs, né? Eu peço aos senhores que observem esses considerando, né? Para que, ao final desses considerando, a gente entenda os números estatísticos que eu vou mostrar, certo? Então, assim, considerando que na região da companhia que eu comando, né? Que compreende 5 cidades, Camusim, Granja, Martinópolis, Parroquim e Chaval, nós lavramos em um mês a quantidade de 47 TCOs, nos horários noturnos, né, e finais de semana, ou seja, nos horários noturnos que não tinha delegacia aberta e aos finais de semana que também não tinha delegacia aberta, né, relacionado a diversos crimes de menor potencial ofensivo. Então, esse primeiro considerando, a gente tem que memorizar para poder entender logo em seguida a estatística que nós vamos mostrar. Considerando que só temos delegacia de Polícia Civil em algumas dessas cidades, e onde elas existem, só funciona no horário expediente, que é de 8 às 17, né? Durante o dia de segunda a sexta, ou seja, reforçando o que eu falei anteriormente, né? Reforçando o primeiro considerando. Terceiro considerando,
Considerando que durante o período noturno, de segunda a sexta e final de semana, pela ausência de delegacias de polícia civil na área e principalmente pelo fato da competência que a lei 9099 de 95 dá a qualquer policial que se deparar com a ocorrência de lavrar o TCO, as viaturas da Polícia Militar passaram a lavrar seus próprios TCOs e deixaram de se deslocar para outra região que possui a delegacia plantonista, distante a cerca de 100 quilômetros. Então, a cidade mais próxima que nós tínhamos aqui, ela ficava a 100 quilômetros, né? Então, a viatura levava, percorria 100 quilômetros para ir e 100 quilômetros para voltar. Então, aí eu já tenho 200 quilômetros, né? Considerando que cada cidade possui somente uma viatura para fazer a segurança pública da população. Então, aqui na nossa interior, a gente tem, as nossas cidades só possuem uma viatura para atender toda a população. Então, cada cidade possui somente uma viatura, né? E a ausência dessa viatura e do policiamento da cidade para lavatura de procedimentos em outra cidade, isso traz enormes prejuízos à população, visto que os infratores se aproveitam, né, dessa situação, né, para a prática de crimes. Ou seja, quando a viatura se ausenta da cidade com o policiamento, os delinquentes, né, percebem isso e ficam à vontade para cometer delitos. Não tem mais polícia na cidade, né? Considerando que uma viatura, ao sair da sua cidade para lavrar um procedimento em outra região, gasta em média 6 horas ausente da sua área, pois leva em média 1 hora e meia de ida e 1 hora e meia de volta, né? Esse tempo aí de 1 hora e meia de ida e 1 hora e meia de volta é aquela distância de 100 quilômetros que eu falei anteriormente, né? E ao chegar na delegacia, gastava em média 3 horas para ser atendido, né? Para lavrar um simples TCO. Considerando que a população da região compreende um total de aproximadamente 158 mil pessoas, né? No caso, Camusim com 64 mil, Grande com 55 mil, Martinópolis com 11 mil, Barroquinha com 15 mil e Chaval com 13 mil. Essa é a região que eu comando. Considerando que na nossa região, o preço do litro do óleo diesel custa em média R$ 4,30. Isso já não mais condiz com a realidade. Hoje já é outro valor, né? Já aumentou, né? Mas para esses dados que eu vou mostrar aqui, vamos considerar que um litro, né, custava na época R$ 4,30. Considerando que uma viatura da nossa área faz em média 7 quilômetros por litro, né? de óleo diesel. Considerando que a troca do jogo de pneus de cada viatura é realizada em média com 30 mil quilômetros rodados e que cada jogo de pneus custa em média R$ 2.800, certo? Considerando que cada cidade possui em média 4 policiais militares de serviço que são responsáveis por todo o município, patrulhando em uma única viatura. Considerando que no passado acontecia de 3 viaturas necessitarem lavrar seus TCOs ao mesmo tempo, e isso ocasionava um verdadeiro descaso com a população, pois estas únicas viaturas tinham que se ausentar das suas cidades para outra região, deixando a população e os municípios, né, ser o único policial. Considerando que quando a viatura e a guarnição policial se ausentava de sua cidade, ocorria em média um roubo. Isso aqui foi um estudo que nós fizemos, né? Toda vez que a viatura saía da cidade, ocorria, em média, um roubo ou furto, praticado por meliantes que se aproveitavam da inexistência da polícia do município. Considerando que, após a Polícia Militar ter começado a lavrar seus próprios TCO, houve um aumento de aproximadamente 100% desses procedimentos, visto que os policiais se sentiam mais estimulados e apoiados pela nova estrutura de lavratura, diminuindo consideravelmente a impunidade e aumentando a autoridade policial militar na manutenção da ordem pública e da paz social. Considerando que houve um aumento de aproximadamente 60% das ligações da população para a Polícia Militar. Intervir em crimes de menor potencial ofensivo, visto que as pessoas tomaram conhecimento da celeridade do procedimento e do fato de não precisarem mais viajar para outra região a fim de ter sua demanda atendida. Agora vamos para o dado estatístico em cima desses considerandos que nós acabamos de mostrar, né? Veja bem, em um mês de lavratura do termo circunstancial de ocorrência no âmbito da minha área, foram verificados os seguintes benefícios práticos. Primeiro benefício prático. A quantidade de TCOs lavrados pela Polícia Militar na minha área, em um mês, foram 47 TCOs. Dois, a quantidade de viagens que as viaturas da nossa área deixaram de realizar para outras regiões, 47 viagens que foram deixadas de fazer, né? Três, a distância que as viaturas deixaram de percorrer pela não realização dessas viagens, nós temos aí a distância de 100 quilômetros, né? Então, 100 quilômetros para ir, mais 100 quilômetros de volta. Então, isso aí dá 200 quilômetros, né? 200 quilômetros vezes os 47, as 47 viagens, né? Totaliza aí 9.400 quilômetros, né? De distância que as viaturas deixaram de percorrer.
Nós temos aí o quarto item, né? Tempo que as viaturas deixaram de permanecer fora da área e paradas na delegacia, 282 horas, né? Ou seja, 47 viagens vezes 6 horas. Por que 6 horas? Uma hora e meia para ir, uma hora e meia para voltar, 3. Mais 3 horas permanecer na delegacia. Então, 6 horas das viaturas fora da sua área, né? Tendo que ir para uma outra cidade. Então, 6 vezes 47 dá 282 horas, né? Aproximadamente 12 dias, né? Que as viaturas deixaram de permanecer fora da sua área, certo? Outro dado que nós observamos, a economia do consumo de combustível das viaturas, né? É, a distância, né, que elas percorreram durante essas 47 viagens foram 9.400 quilômetros, né? Considerando que uma viatura faz 7 quilômetros com 1 litro, né? Nós tivemos aí uma economia de combustível de 1.342 litros. Isso aqui são dados simples, mas que serve para a gente começar a analisar a grandeza que a implantação dos TCOs vai trazer em todo o estado do Ceará e em todo o Brasil. 6. Economia dos custos do combustível que se deixou de consumir, aproximadamente. Veja que é um valor irrisório, né? Mas isso aqui é só para a gente entender como é que a gente pode fazer um estudo em cima disso, certo? Então, aí nós tivemos aí o total de litro, vezes o preço do litro, totalizou aí 5.774, né? Veja esse número aí a nível de Brasil, quanto é que não seria, né, de economia, né? E isso eu estou fazendo em cima de 47 TCOs, com a média de um mês que eu tirei. Quantidade de policiais que deixaram de se ausentar nas suas respectivas áreas durante as 47 viagens, que foram os 47 TCOs, né? Considerando que uma viatura minha, ela é ocupada por 3 policiais, né? 3 policiais vezes as 47 viagens daria 141 PMs, né? Aqui nós temos um erro, que é 141 PM, não é 188. Ok? Item 8. Quantidade de roubos e furtos evitados com a não saída da viatura e a guarnição policial da área. Ou seja, eu tinha dito, nós considerando, que em média, quando a viatura sai da área, acontecia um roubo ou um furto. Que os melhores já sabiam que a viatura tinha saído e ficavam à vontade para praticar o delito. Então, se nós evitamos 47 saídas da viatura da área, então eu também deixei de... Eu evitei que acontecesse 47 roubos ou furtos, certo? E finalizando a estatística da natureza dos crimes de menor potencial ofensivo, em que o policial militar, né, lavrou seus potenciais na nossa área. Vou mostrar agora a estatística da natureza dos crimes, né? Bom, isso aí é a estatística da natureza dos crimes da nossa área, né? Aí são os crimes de maior incidência da nossa área, os crimes de menor potencial ofensivo. Nós temos aí 31%, né? TCOs lavrados em cima da posse de droga. Nós temos aí, em segundo lugar, entregar veículo a pessoa habilitada, 16%. Temos aí 15% de perturbação do sossego alheio. Temos 12% de arma branca. Temos aí 6% de desacato, 6% de via de fato. Temos aí 6% de ameaça, 2% de dano. Bom, e para finalizar a conclusão, né? Eu queria dizer que a implantação dos TCOs, né, ela representa uma mudança cultural e comportamental. Nós temos aí, já foram falados aí, não só pela gente, mas pelos outros expositores, né, os resultados positivos, né? A valorização profissional, a eficácia no serviço da segurança pública, aumenta a sensação de segurança com a diminuição da impunidade, e o oficial como peça-chave da mudança, né? Eu queria finalizar minhas palavras, né? Gostaria de finalizar minhas palavras, dizendo que a laboratura dos TCOs pelas polícias militares do Brasil, não é simplesmente uma questão legal, né? Não é só porque está previsto na lei, mas é uma questão moral, social e econômica para o Estado. Certo? Tranquilo? Então, muito obrigado a todos, né? Desde já a gente agradece aí pelo convite, né? E nos colocamos à disposição de todos, né? E esperamos que novos encontros aconteçam, né? Que isso é muito importante para as polícias militares do Brasil trocarem experiência, né? Aprender com a outra, né? Até porque todas as polícias têm a mesma missão, né? A gente costuma dizer no meu militar que toda a polícia calça 40, né? Então, muito obrigado, né? Passo agora a palavra ao professor doutor Azul Lopes da Silva Júnior, né? A quem eu deixo meu abraço, né? E meus agradecimentos, ok? Tenente Coronel Carlos Eduardo de Souza, né? Meus parabéns pela sua exposição. Mais ainda, meus parabéns pela iniciativa e pelo arrojo, né? Como você bem frisou, quando começa por baixo essa revolução,
às vezes isso se complica um pouco, né? Mas é gostoso a gente ver que há pessoas que acreditam ainda na possibilidade de mudança, e uma mudança que traz tantas vantagens, como bem colocados em simples 47 TCOs lavrados. Basta pegar todos esses números que o senhor apresentou e multiplicar pelo efetivo das polícias militares no Brasil. Acho que essa é a mensagem que o senhor deixa. Esse experimento que foi feito, eu vou chamar de experimento, com todo respeito, ele dá um tapa na cara de qualquer comandante que não perceba isso e que se diga, como se dizem, grandes gestores de segurança pública. Na verdade, é preciso ter coragem para encarar isso. Eu chamo agora a presença e a fala, a oportunidade de fala, o Coronel Assunção, da Associação dos Oficiais da Polícia Militar do Paraná, para que faça uso da palavra nesse momento. Muito obrigado, Eduardo. Boa noite. Obrigado, Gianni. Então, parece que o doutor professor Azor travou um pouquinho, mas eu gostaria apenas de aproveitar a oportunidade que nós temos a honra de receber para cumprimentar aí o IPSP. Eu tenho a convicção de que este instituto vai finalmente terminar o trabalho de nivelar as polícias militares do Brasil em termos de desenvolvimento intelectual. Eu assisto, assim, nós não precisamos no Brasil realmente uma polícia 01 e uma polícia... Nós precisamos todas as polícias no mesmo nível de desenvolvimento. Nós somos realmente órgãos estaduais, mas com que compõem um todo nacional. Então, na realidade, assim, sabe, o CNCG começou com esse trabalho de nivelar as instituições. A FENEME fez um upgrade maravilhoso e agora se associa a essas entidades nacionais, o IBSP, e nós vamos realmente, finalmente, ocupar o espaço que nós merecemos. Eu gostaria, então, de parabenizar aí ao Instituto, particularmente ao professor doutor Azor, e também quero parabenizar o nosso Major Walter, que foi aqui o representante da Polícia Militar do Paraná, pela brilhante explanação. E gostaria de dizer, Walter, o quão orgulhoso eu estou de você, quão feliz eu estou neste momento da minha carreira, caminhando para a reserva remunerada. Estou com 34 anos de policial militar. Eu entrei na Polícia Militar na década de 80, no ano de 1989. Gostaria de dizer, em rapidíssimas palavras, para todos os que nos assistem, que a ideia de juizado especial, ela nasceu com a Constituição de 88. No artigo 98, inciso 1º. 7 anos depois veio a Lei 9.099, de 95, né? Que daí previu também lá no artigo 95 dessa lei, 6 meses para a implantação dos primeiros cartórios de juizado especial criminal. E aqui no Paraná, realmente, em março de 96, foi inaugurado o primeiro cartório, que depois foram crescendo. Nós aqui no Paraná estruturamos uma ideia visando realmente no longo prazo o ciclo completo. Nós inicialmente fizemos, como o Ceará está fazendo, núcleos, que hoje nós estamos preferindo chamar de núcleos de mediação de conflitos, onde o Major Walter explicou bem, onde nós iremos auxiliar a comunidade para dirimir conflitos não penais e conflitos penais. Mas nós estamos assim, nós entendemos que para o TCO, neste momento, a tecnologia mobile é a melhor opção. Fazer o TCO no capô da viatura, liberar a pessoa já no local da ocorrência, isso é econômico, isso é rápido, isso é ágil, e é esse o espírito da lei. Mas futuramente, para a assunção do ciclo completo, não apenas das ocorrências de menor potencial ofensivo, talvez os cartórios ou assim, os núcleos de mediação de conflitos serão uma boa ideia. A Polícia Militar do Paraná fica à disposição de todas as polícias, de todos os interessados aí para melhorar os detalhamentos dessas explicações.
A SOFEPAR, que é a Associação dos Oficiais aqui, apoia muito essa iniciativa da Polícia Militar, porque isso é o fortalecimento, isso é o engrandecimento da nossa classe. Então, fica aqui meus parabéns a todos os interessados que investem seu tempo no aculturamento e aqueles que promovem aí essa disseminação da cultura. Parabéns, professor Dr. Azor, parabéns, Major Walter, e aos demais expositores. Comandante Assunção, para nós é uma honra, é um prazer tê-los, né, a Associação dos Oficiais da Polícia Militar do Paraná, e vermos esse jovem, me permita, com todo carinho, jovem major da Polícia Militar do Paraná, expor e com uma eloquência, não simplesmente pela capacidade de transmitir uma ideia, mas pela eloquência dos dados que apresenta, pela eloquência do avanço que seguiu-se àquela minha visita aí no Paraná, que aconteceu no ano de 2000. Em 2000 eu estive aí no 17º Batalhão, exatamente para ver a experiência que naquele instante era um embrião ainda, daquela operação que vocês falaram no verão, mas que eu me lembro que era chamada de veraneio, se a memória não me trai. E também estou buscando aqui na memória, e estou para vencer mais um ano, então me perdoem se eu errar, mas um juiz que foi bastante eficiente, efetivo, na parceria com a Polícia Militar, foi o Dr. Leitão, se a memória não me trai, Dr. Leitão. Negrão, exatamente. Negrão, isso. Negrão. E junto com ele, havia aí no Paraná, me foge o nome agora, um major, que era o responsável pela implantação por ocasião daquela que era só uma experiência durante aquela operação junto do Poder Judiciário, não era nem da Polícia Militar, nas praias aí do litoral do Paraná. Os meus parabéns ao Paraná, ao avanço que deu, e mais, agregou a uma política pública que é o termo circunstanciado de ocorrência, que tem lá um foco na área criminal, ainda que um foco mais despenalizador, ainda que um foco de acesso mais ágil à justiça, mas agregou uma outra ferramenta que nós também aqui em São Paulo agregamos. Tive a felicidade de criar aqui na nossa região 96 núcleos de mediação comunitária, que mais adiante se transformaram também numa parceria com o Poder Judiciário Paulista em NUMEX. Então, você vê, a gente fechar um ciclo de política pública no campo da segurança pública, percebendo os dados que todos os colegas trouxeram, Eduardo foi o último que trouxe aqui, qual é a incidência mais presente de infrações penais que ocorrem no varejo, não é? No varejo da segurança pública. São infrações de menor potencial ofensivo. E muitas delas podem ser tratadas quando ocorre o crime, pela via, obviamente, legal, que é o registro do TCO. Mas outras tantas que estão prestes a se transformar em crime, numa espiral de violência, podem ser tratadas de maneira preventiva por mecanismos alternativos, como são a mediação comunitária e a conciliação, nos termos da mesma Lei 9.099, só que agora no plano dos juizados cíveis. Com ajustes feitos, e isso é importante se reconhecer, ajustes entre as partes que são feitos, sob o absoluto amparo da lei, regrado pelo próprio CNJ, pela lei da mediação, e que são, ao final, homologados pela autoridade judiciária, poupando o nosso policial de quantas ocorrências de simples, aparentemente simples, perturbação do sossego, som alto, pequenas desavenças, pequenas ameaças entre pessoas que convivem numa mesma vizinhança, muitas vezes, seja pela via consensual da mediação, seja quando ela não pôde ocorrer, porque já houve o delito, ainda que pequeno, o policial militar que atua capilarizado em todo esse país, esse nosso grande país, em toda cidade você tem um policial militar. Basta simplesmente capacitá-lo para um registro simplificado dos fatos e você transforma a segurança pública sem a necessidade de transformação no ordenamento jurídico. E a prova está aí. A prova está nas exposições que os senhores três fizeram hoje, Piauí, iniciando o Ceará, já consolidado o estado do Paraná, e também o que nós vimos
No primeiro dia dessa conferência nacional, no dia primeiro, nós tivemos o estado de Minas Gerais mostrando também que em todo, e olha o tamanho do estado de Minas Gerais, em todo o estado já está definitivamente implantado. Nós tivemos, na semana passada, o estado do Mato Grosso apresentando também os dados ao lado do estado do Rio Grande do Norte. Na semana passada, nós tivemos, não só pela presença ilustre que representa, Sua Excelência, o vice-governador do estado do Rio Grande do Norte, mas não só pela presença ilustre de uma figura que é importante no plano político daquele estado e daquele importante estado, Potiguar, mas especialmente porque ele, vice-governador, com a autorização da sua governadora, permite que haja uma revolução no campo das políticas públicas de segurança e incorpora no novo plano de segurança daquele estado, Potiguar, a possibilidade de também aquela corporação, a Polícia Militar do Rio Grande do Norte, iniciar, assim como estão acontecendo iniciativas outras em outros estados. Então, eu lhes parabenizo um a um e, nesse instante, eu abro a palavra para os nossos conferencistas. Nós estamos ainda dentro do horário, encerraremos às 9h30. Hoje nós tivemos 3 corporações, mas eu tenho certeza que cada um dos que estiveram assistindo aqui, seja na nossa plataforma no Facebook, seja aqui pela plataforma Zoom, perceberam em cada uma das exposições não só a riqueza de evolução, mas especialmente a riqueza de detalhes. Dados que fazem qualquer pessoa ter que suar muito para encontrar uma opinião no sentido oposto, no sentido contrário. E uma opinião que não se sustenta mais sequer há muito tempo no plano jurídico. Porque o Supremo Tribunal Federal já decidiu assim de há muito, exatamente no ano de 2008, César Peluso, à época. Mas o próprio STJ, o Superior Tribunal de Justiça também, e mais recentemente, o próprio CNJ bateu o martelo da questão no plano administrativo, obviamente não no plano jurisdicional. Então, muito obrigado a cada um dos expositores. Eu, nesse instante, abro a palavra e peço que façam uso do recurso que os senhores têm logo abaixo, seja no seu aparelho de computador ou aparelho smartphone, tem lá aquelas figurinhas de aceno, algumas mãos. Basta levantar a mão e abrir o microfone e dirigir a pergunta a qualquer dos nossos expositores ou colocar a sua opinião. Peço a gentileza que aqueles que forem fazer uso da palavra, à medida do possível, sejam bastante breves na sua pergunta ou afirmação daquilo que gostariam de registrar, para que a gente possa cumprir rigorosamente o horário e não sermos cansativos nessa conferência que está sendo muito boa, ao menos são as impressões que vêm nos passando. A palavra está aberta, eu chamo aqui inicialmente o Antônio Carlos. Antônio Carlos, pode abrir o seu microfone. Antônio Carlos, seja bem-vindo. Boa noite. Boa noite, boa noite. Senhor, me ouvem? Boa noite. Sou militar aqui em Sergipe, aluno aqui do curso de habilitação de oficiais aqui de show. Uma boa noite a todos. Parabéns pelas explanações. O pessoal do Piauí, do Paraná, o pessoal do Ceará. Aprendi bastante com as apresentações. Estou aqui assistindo também a convite do Tenente Coronel Cardoso, aqui de Sergipe. Nós terminamos há pouco nossa aula do CHO do curso de habilitação oficiais, e eu deixo aqui alguns questionamentos. Nós também aqui em Sergipe estamos nessa perspectiva de termos 75 municípios e estamos fazendo TCO. E seria muito interessante esse contato para a questão do mobile, né? Para intensificar essa questão aqui em nosso estado. E um outro direcionamento, perguntar como isso foi justamente, qual seria o modelo de segurança pública hoje discutido dentro desse completo de polícia? Como faria-se esse novo modelo de segurança pública, haja visto essa divisão de competências entre a Polícia Civil e a Polícia Militar? Se não seria mais importante sabermos ter uma polícia única ou desvincular a Polícia Militar do Exército Brasileiro e nos aproximarmos muito mais da Justiça e do Ministério Público. A minha pergunta vai nesse sentido, né?
O ciclo completo de polícia, tomando como base que modelo de segurança pública? Muito obrigado a todos, uma boa noite, parabéns pelas explanações, estamos aqui aprendendo bastante. Um grande abraço a todos. Antônio Carlos, um grande abraço a todos os companheiros aí de Sergipe. Eu estive em algumas ocasiões fazendo palestra lá pelos anos 2009, 2010. O pessoal estava já bastante engajado em implantar. Eu vou me permitir responder rapidamente algumas colocações suas. É bastante frequente nós confundirmos, não você, você não, mas as pessoas confundem, o fato de a Constituição nos colocar como reserva, força auxiliar e reserva do Exército, é só para aquelas circunstâncias que supõe-se que um dia talvez aconteçam, e a gente torce para que nunca aconteça, que são as hipóteses de guerra externa. É só nessa situação que as polícias militares são arregimentadas pelas Forças Armadas. Fora disso, a mesma Constituição deixa bastante evidente que nós somos subordinados diretamente aos respectivos governadores dos estados. E no exercício da atividade de polícia, o que nos faz militar é a investidura militar. Então, somente isso e por uma opção também do Constituinte, que desde a Emenda Constitucional número 18 nos tratou como militares dos estados, dentro de uma construção muito maior. Isso não nos faz, por excelência, na lida do cotidiano, e nós sabemos disso, você sabe disso, mas é bom deixar registrado para aqueles que nos assistem, nós não somos militares por profissão, nós somos militares por formação e por investidura. O nosso trabalho é eminentemente policial, daí porque, me permita colocar essa opinião à questão que você suscita aí e deixar também aberto para os nossos colegas, a nossa ligação mais próxima deve sempre ser, sim, dentro do Estado, com o Poder Judiciário e Ministério Público, sem sombra de dúvidas, sem sombra de dúvidas. Aos colegas das Forças Armadas, nós devemos a cordialidade, enquanto militares que somos dos Estados e eles federais, mas a hipótese de sermos arregimentados pelo Exército é uma hipótese que somente é possível no caso de convulsão externa e não nos casos opostos. Eles não. Eles, ao contrário, quando em alguns estados, em alguns momentos, acontecem movimentos em que a polícia acaba parando a sua atuação, os movimentos grevistas das polícias militares, aí eles são chamados, em casos de convulsão, para garantia da lei e da ordem, porque a polícia, nesse caso, indevidamente, ainda que muitos casos de maneira legítima, mas ilegal, inconstitucionalmente, promovem movimentos paredistas. Então, meus parabéns, que em breve o Estado do Sergipe possa implantar. E a outra questão que você coloca do mobile, eu vou aproveitar que também já pediu a palavra aqui e vou pedir que, de maneira bastante sucinta, o Coronel Martins, que foi bastante citado aqui, porque é do Estado de Santa Catarina, e lá naquele estado é que inicialmente se desenvolveu esse sistema de automação, praticamente, do registro de TCO, possa responder a sua pergunta. E já aproveito e mais uma vez saúdo o Coronel Marlon Jorge Teza, que agora, nesse momento, é representado pelo Coronel Martins. A palavra é sua, Martins. Martins, abra o microfone, por favor. Opa. Me ouve bem? Agora sim. Tá ok. Bom, presidente, primeiro, transmitir meus parabéns para o evento. Muito orgulhoso de estar aqui, em nome da Federação Nacional de Entidades Oficiais, em nome do Coronel Marlo, que aqui represento. Gostaria de dar os parabéns às três polícias militares que apresentaram lá. Eu posso dizer que eu tenho, de alguma forma, essas três polícias militares interagem comigo. A primeira Polícia Militar do Paraná, quando idos dos anos, início dos anos 2000, quando o assunto era latente aqui na Polícia Militar Santa Catarina, eu também estive no litoral do Paraná, e lá quem me recebeu foi o Major Lafitte. Não sei se é esse o Major que lhe recebeu também, Conelzo. O Major Lafitte, da Polícia Militar do Paraná, me recebeu no litoral do Paraná e lá me mostrou o TCO, que era eminentemente cartorário. Fico muito feliz de ver o avanço na questão da Polícia Militar do Paraná no PM, no mobile. E já fiz contato, enquanto o Major Lafitte, o Major Walter,
fazia sua brilhante apresentação, eu já conversava pelo WhatsApp com o subcomandante-geral da Polícia Militar Santa Catarina, Coronel Pelosato, sugerindo a ele que uma equipe da Polícia Militar de Santa Catarina entrasse em contato com a Polícia Militar do Paraná, já para beber daquele conhecimento, daquela produção maravilhosa da Polícia Militar do Paraná, o quanto eles avançaram, principalmente em termos de integração, né? Muito bacana. Fico feliz, eu tenho certeza que a Polícia Militar do Paraná, após a adoção da plena da tecnologia mobile, que eu tenho informações que eu tenho, a tecnologia semelhante à de Santa Catarina, ou idêntica, a mesma empresa que desenvolveu aqui, está desenvolvendo lá, vai ser referência nacional e internacional, como hoje é Santa Catarina. A questão da Polícia Militar do Piauí, estive lá, não lembro, creio que em 2017, fui muito bem recebido, eu acho que já era o Coronel Lindomar, comandante-geral à época, recebido pelo comandante-geral da PM, dei palestra, conversei com a promotora Luana, promotora de justiça, fui enviado pela FENEM, eu estava nativo ainda, estou um ano na reserva, o tenente-coronel Eli Cláudio, né, me recebeu através da associação, fui muito bem recebido, fico muito feliz de ver como vocês avançaram, né, me sinto muito orgulhoso disso, né? Eu digo vocês, a PM do Piauí, eu tenho usado nas minhas palestras, que é cabeça de praia, né? Se a gente falasse uma guerra, no Nordeste, né? Assim como Rondônia foi no Nordeste, né? Pode dizer que todas as polícias, 16 polícias militares que lavram o TCO hoje, eu tive a oportunidade de visitar, né? Salvo o Rio Grande do Sul e Paraná, que foram os pioneiros, né? Mas eu tive a oportunidade de visitar a Piauí e o Ceará também. O Ceará, à época, o secretário de Segurança me recebeu, fui levado pelo tenente-coronel Honório, presidente da Associação dos Oficiais, em missão da FENEM. Na época, o secretário falou da intenção dele, era um delegado da Polícia Federal novo, um garotão. Ele era até a favor, mas reconhecia a pressão dos delegados. Contrário, e vejo, com todas as dificuldades que o coronel Eduardo mostrou, e eu conheço bem essas dificuldades, eu fiquei em Santa Catarina quase 10 anos lutando sozinho pelo TCO, até que em 2007, eu, como capitão, tive a oportunidade de iniciar um movimento que acabou sendo institucionalizado, apesar de Santa Catarina já fazer desde 1999 na área ambiental. E quanto à pergunta do sargento Cláudio, de Sergipe, da PM de Sergipe, eu lhe digo, a informação que eu tenho é que a PM de Sergipe está fazendo, imagino com muita dificuldade, talvez semelhante como a que o nosso colega da Polícia Militar do Ceará mencionou, mas ela está fazendo. E a questão do mobile é só questão de vontade política. Vontade de acontecer é uma tecnologia muito barata, muito acessível. Tá? E lhe digo, posso lhe falar, o comandante-geral da Polícia Militar Santa Catarina, Coronel Dionei Tonet, tenho certeza que ele autoriza o que eu vou falar agora. A Polícia Militar Santa Catarina está à disposição para não só transferência de tecnologia, como auxílio a Polícia Militar de Sergipe para que possa informatizar na ponta para qualificar o atendimento policial ao cidadão. É um salto de tecnológico fantástico que essa tecnologia implantada hoje no Paraná, início de implantação, Minas Gerais, Santa Catarina, Rondônia e Piauí e Tocantins também. E que eu saiba, se não me engano, Tocantins fez transferência de tecnologia, não sei se foi para a PM do Piauí. Então, eu tenho certeza que não só Santa Catarina, como as demais PMs que adotaram a tecnologia mobile estão disponíveis para auxiliar a Polícia Militar de Sergipe para implementar essa tecnologia, que não é cara, ou podem fazer como Piauí fez, como Rondônia fez, e outros estados fizeram, que não tinham dinheiro. Santa Catarina fez isso também. 70% do custo da implantação, que girou em torno de US$1,5 milhão, vamos falar em dólares, né? Na época, foi bancado pelo Poder Judiciário e Ministério Público, porque nós não tínhamos dinheiro à época, nosso orçamento estava muito restrito. Então, fica a dica aí. Se não tiver no orçamento do Estado, há formas de buscar esse dinheiro, como fez Santa Catarina, como fez Tocantins também, recebeu recursos fora pela sua implantação. Tá? Coronel Azul, muito obrigado e desculpa me prolongar um pouco além do necessário. Parabéns novamente a todos. Não, que é isso. Antes de passar a palavra para o Cláudio Nunes, me parece que entrou na sala o Lafitte, Cláudio Lafitte, se eu não está conosco, está em condições. Será que Lafitte é aquele de quem nós falávamos?
É ele? Eu gostaria de ouvi-lo, se for possível. Não simplesmente para matar a saudade, para mostrar essa. Esse é um dos pioneiros. Esse é um dos pioneiros. Ok, boa noite. Maurício Lafitte, é ele mesmo. Nós só estamos isso. Sem o seu vídeo, provavelmente por muita Major tarde. Lafitte, Major Lafitte, hein? Olá, conheci, tudo bem? Desculpa. Me recebeu então, muito bem lá no Paraná. Rapaz, é uma incrível. Pois é. Uma incrível coincidência que eu estou na minha chácara aqui e acessando o WhatsApp da nossa associação. O Coronel Assunção é presidente, aí eu li ali, porque vou entrar lá. E aí fiquei até lisonjeado aí com as palavras do organizador, aí, o doutor Azor. Aí. E também feliz em rever aí alguns amigos. Aí. E eu acredito assim, que o que eu posso deixar como um cara que está na reserva há muitos anos aí, é dizer para esses jovens que estão aí acompanhando atentamente essa evolução aí no sentido de que isso aí é um fato jurídico já que tomou conta do Brasil e eles, por si só, vão conseguir nas suas cidades, nos seus municípios, implantar. É, já existe a questão institucional aí do que diz respeito ao termo circunstanciado no Brasil. É, mas eu fiquei feliz aí de ver que uma semente, aí, às vezes lançada, isso lá em 99, 2000, nos idos, né, está ainda rendendo muito. E aí eu tive notícia aí que nós vamos ter até conciliação e a polícia vai organizar isso aí. A polícia está em tudo quanto é lugar, em todos os municípios. E parabéns aí pela iniciativa, pelo trabalho de todo esse grupo de juristas, de operadores do direito da Polícia Militar aí que estão levando à frente essa solução para a população, para a sociedade. Fitch, muito obrigado. Prazer revê-lo. Eu chamei a falar não só por uma questão de saudosismo, mas tampouco simplesmente de saudade, mas por ser um pioneiro. Essas pessoas têm que ser sempre reverenciadas. Né? Mesmo há muito tempo na reserva, as suas sementes foram bem plantadas e acho que é gostoso ver no Brasil todo germinando, ainda que lentamente, mas germinando a ideia. Meus parabéns pelo pioneirismo, meus parabéns pela coragem que teve naquele momento. É um prazer revê-lo. Muito obrigado pela sua presença. Esteja sempre conosco. Muito bacana, é? Muito bacana. Parabéns. E bom trabalho aí para todos aí. Que bom aprendizado. Isso é importante. Prazer revê-lo. Eu passo a palavra, então, ao nosso colega, o Cláudio Nunes, sargento Cláudio Nunes, da Polícia Militar, salvo engano, de Sergipe também. Né? Em alguns minutos nós vamos terminar, só para antes de passar a palavra ao Cláudio, eu pediria em seguida que fizesse as vezes cerimonial o nosso querido doutor Reginaldo Canuto, lá da Polícia Militar do Piauí, e ao fazer o cerimonial passasse a palavra a cada um dos nossos palestrantes, agradecendo-lhes desde já e dando a oportunidade para que eles possam deixar sua mensagem final logo em seguida a fala do nosso companheiro Cláudio Nunes. Cláudio, a palavra é sua, meu irmão. Muito obrigado ao presidente do Instituto Brasileiro de Segurança Pública. Muito obrigado aos colegas que nos ouvem, né, atentamente neste dia. Gostaria primeiro ressaltar, né, teve uma fala do Coronel Eduardo, muito importante, a gente vê a luta dele lá no Ceará para a implementação do TCO, o nosso comandante, e isso é muito importante, ou seja, a participação dos comandantes gerais é importante para essa implementação. Aqui a gente, desde 2008, com o Coronel Péricles, até hoje com o nosso atual comandante, o Coronel Marconi Cabral, que inclusive foi formado aí no Ceará, talvez seja até da turma do Coronel Eduardo. Então, assim, a gente sempre teve essa colaboração dos comandantes gerais para podermos implantar. Eu estive em 2008 lá no Paraná, né, juntamente com hoje os majores Clédvan e o major Matheus. Fomos muito bem recebidos lá em 2000,
2008 pelo pessoal do Paraná. Eles passaram já ali, a experiência deles foi excelente. Essa apresentação de hoje nos enche de motivação, porque, como o coronel acabou de dizer, eles já estão no nível de conduzir mediação. Então, isso é riquíssimo. Ontem eu assisti a palestra aí, conduzida pelo coronel Martinez, lá na OAB de Santa Catarina, né, onde ele apresentou o TCO, uma experiência catarinense. Então, a gente chega a ver nos olhos do coronel Martinez o brilho, né, de ter enganjado toda essa luta. E é impressionante o avanço da Polícia de Santa Catarina, porque os policiais lá já fazem, inclusive, o teste da droga ali. Então, eles já fazem perícia. Então, isso é impressionante. E, para isso, eles apresentaram o seguinte, ou seja, às vezes ele lançava o TCO no sistema e muito depois é que a perícia, às vezes a audiência já tinha acontecido, e aí a perícia que vinha com o resultado. Agora não, esse resultado já chega concomitantemente. Então, é um trabalho fantástico. A gente, o último dia da apresentação, Santa Catarina não vai nos surpreender. Há tanto nessa palestra, um advogado, ele até questionou, né, ao coronel Martinez, mas vem cá, como é que fica o advogado? Porque é tão rápido, como é que o advogado vai acompanhar o cliente? Ou seja, ele já está acostumado da polícia para a delegacia, ali havia toda uma demora, o advogado já chegava. Eu até fiz uma intervenção para dizer, ficou melhor para o advogado. Por que ficou melhor para o advogado? Porque o advogado, ele simplesmente pode chegar, olha, só se compromete para comparecer à audiência, né? Diz que vai exercer o direito ao silêncio, e lá na audiência a gente vai ver. Se a polícia conseguir uma boa prova, eu vou chegar para você e vou dizer, olha, faz a transação, meu filho, se o MP ofertar. Se a polícia não colher uma boa prova, vamos para o litígio. Então, ficou melhor para vocês também, ou seja, ficou melhor para a sociedade, ficou melhor para todo mundo. Então, eu gostaria de esclarecer antecipadamente, o colega que se manifestou deu a impressão de que aqui não está, aqui está sim implantado, aqui a gente já agenda audiência no local, como anteriormente eu já havia dito, aqui a gente já manda online, agora, a gente não tem ainda esse sistema, né, que Santa Catarina dispõe, que o Paraná dispõe, mas que só um dia vai chegar aqui também por Sergipe. Então, a gente agradece por demais. Eu faço, às vezes, a palavra, né, de um participante aí, ou de um palestrante. O senhor está fazendo história porque, coronel, está conseguindo fazer com que a gente caminhe junto, né? Alguém disse, olha, a polícia, os estados são diferentes, mas a missão é uma só. A missão é uma. Por mais que sejam os estados, a missão é única. Muito obrigado aí aos colegas pela participação. Nós te agradecemos mais uma vez, Cláudio, pela participação. Acho que o coronel Assunção pede a palavra. E na sequência, o Reginaldo Canuto, que é o diretor estadual do Instituto Brasileiro de Segurança Pública no Piauí, vai fazer a despedida e passar a palavra para os nossos palestrantes, para as suas falas finais. Assunção, a palavra é sua. Oi, professor, obrigado. Eu gostaria apenas de registrar, realmente foi uma incrível coincidência e uma muito agradável coincidência, sabe, que o nosso amigo, o senhor Major Lafitte, estivesse nos assistindo. Nós aqui pela Sofepar divulgamos esse acontecimento e eu jamais imaginaria que realmente ele iria estar presente. Eu gostaria de dizer diretamente para ele, Major Lafitte, que eu tive aula com ele quando cadete. Ele era professor nosso de Direito Administrativo e eu tendi para o ramo jurídico inspirado por ele. Sempre admirei esse oficial e o senhor foi prova disso quando veio visitar, foi um expoente nosso. E gostaria daí de, por fim, só além de fazer o registro da minha alegria de ver o Major Lafitte, fazer o registro assim, como o companheiro que acabou de falar disse, existem pessoas que contam as histórias e pessoas que fazem as histórias.
o Major Lafitte fez história aqui no Paraná. E o senhor, Coronel Azor, faz história também no Brasil. Parabéns aos dois aí. De pessoas como os senhores que nós precisamos aí. Muito obrigado. Boa noite. Inicialmente, eu gostaria de agradecer e destacar, pelo dever de justiça, a pujança, a vanguarda do Instituto Brasileiro de Segurança Pública, que hoje, há algum tempo, podemos falar assim, vem dando voz a muitos atores sociais invisíveis. Não é? Nós, professor Azon, nós somos da academia, né? Nós somos professores da universidade, principalmente nos centros de ciências sociais. Um dos atores sociais que era esquecido nesse processo de estudo da violência, da segurança pública, era a polícia, os policiais. Simplesmente não tinham... você estudava o quê? O delinquente, a sociedade, mas o policial, como até hoje alguns meios de comunicação insistem, né? Mas o Instituto Brasileiro de Segurança Pública vem de forma honrosa, valente, corajosa e de forma técnica. Parabenizar aqui todos os diretores, todos os membros do Instituto, os associados, bem na figura do presidente, do professor doutor Azon, pela coragem e pela vontade de implementar essas mudanças, né? Essas discussões, esses debates, essa socialização desse conhecimento, principalmente para as forças policiais. Agradecer também a brilhante palestra de todos os estados, do estado do Paraná, do estado do Piauí, que eu faço parte, do estado do Ceará, né? Agradecer excelentes apresentações, né? Com certeza valorizou muito essa conferência e agradecer até as pessoas, os participantes, até esse momento, né? Nós estamos ainda com 151, um número considerável. Então, muito obrigado a todos, viu? Sem delongas, eu passo a palavra na sequência de apresentação, Paraná, Piauí e Ceará. Muito obrigado, boa noite a todos. Obrigado. A palavra final, senhores, é de agradecimento mesmo. O Paraná está aberto, conforme o próprio Coronel Martínez também colocou. Estamos à disposição, né? Eu participo do comitê gestor, que citamos aí na apresentação, então toda essa integração com o Poder Judiciário, eu tive a satisfação de trabalhar 8 anos na assessoria militar junto ao Tribunal de Justiça, e isso, de alguma forma, nos favorece ou nos favoreceu nesse trato, nessa proximidade com o Poder Judiciário. E como foi dito, né, a gente precisa estar integrado dentro desse sistema de segurança pública, com o Ministério Público, com o Poder Judiciário, seja para o desenrolar das ocorrências mais simples, seja para as ocorrências mais complexas, nós precisamos estar integrados nesse sistema de segurança pública. Nos colocamos à disposição, né, depois através do próprio Instituto, agradecendo também o Coronel Azor pela oportunidade, pela deferência, e nos colocamos à disposição de todos. Tenham todos uma boa noite. Boa noite a todos. Seguindo aí na sequência, a Polícia Militar do Estado do Piauí deixa aqui os agradecimentos e um sentimento de gratidão pela oportunidade aqui de apresentar a nossa experiência. Em tão pouco tempo, a gente conseguiu implementar e solidificar aqui no nosso estado, principalmente aí, procurando os exemplos da Polícia Militar de Santa Catarina e do Paraná. Então, aqui hoje, no estado do Piauí, o TCO é uma realidade, a tecnologia mobile é uma realidade, e estamos sempre avançando aqui, né? Com muita coragem, com transparência, né? E vamos continuar firme e forte, avançando sempre aí em defesa da sociedade piauiense e do Brasil. Fica aqui minha gratidão e os meus agradecimentos em nome do nosso comandante-geral, Coronel Lindomar Castilho. Boa noite a todos. Bem, em nome da Polícia Militar do Estado do Ceará,
Gostaria de agradecer ao Instituto Brasileiro de Segurança Pública pela oportunidade, né? Dizer que foi uma honra participar deste importante evento, né? Nos colocar também à disposição de todos, né? Pedir a Deus que ilumine os caminhos das polícias militares do Brasil, certo? E eu queria, para finalizar, citar aqui uma frase do Bernard Shaw, né? Em que ele diz o seguinte: o progresso é impossível sem mudanças. Aqueles que não conseguem mudar as suas mentes, não conseguem mudar nada. Então, muito obrigado a todos, né? Desejo uma boa noite, né? E torço para que novos encontros aconteçam, né? Muito obrigado. Somos nós que agradecemos a todos os 1.408 conferencistas e as portas que foram abertas por cada corporação dessas, que mostrou que é possível modificar. É possível melhorar. E é preciso ter coragem para isso. Meus parabéns a cada um dos senhores. Fica o empenho do nosso Instituto a todos os senhores. E, mais uma vez, também agradeço a essa figura ímpar, que é o Dr. Reginaldo Canuto, major, orgulhosamente, da Polícia Militar do Paraná. Está encerrada mais essa data de conferência. Piauí, do Piauí. E na semana que vem nós teremos a quarta, a penúltima das datas de apresentação, de exposição das polícias militares. Estejam conosco no mesmo horário, às 19 horas, e logo em seguida nós estaremos já fazendo o upload do vídeo dessa palestra, que já está, tão logo encerrada, também disponível na plataforma do Facebook. Usem nas suas palestras, usem no treinamento, na capacitação dos seus policiais, e deixem como registro histórico da sua participação, da sua polícia, dessa transformação. Muito boa noite a todos, que Deus a todos nos abençoe e ilumine. De pé e à ordem, meu irmão. Sempre.